Olá, boa tarde a todos. Não sei se o meu som está a funcionar corretamente. Se alguém puder dar essa indicação, agradeço. Sim, obrigada. Começamos dentro de 5 minutos. Vamos aguardar a hora exata para iniciar a sessão. Ah, boa tarde. Olá, boa tarde. Margarida, boa tarde a todos. Vamos só aguardar mais 3 minutos para começar a horas e dar a oportunidade a todos os que se inscreveram poderem assistir. Penso que a ligação está bem e que me estão a escutar, sim? Muito obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde, muito obrigada pela participação, pela assistência. Um prazer. Boa tarde a todos. Peço por cumprimentar e agradecer a todos quantos neste momento se dignaram estar connosco. Sou o coordenador-geral do projeto lançado com o PT e, como todos sabem, esta sessão, e prefiro chamar-lhe sessão, não gosto da palavra webinar, estima-se ter tornado público o primeiro resultado de um projeto que foi financiado pela Fundação Carlos Gulbenkian. Aliás, aproveito aqui a oportunidade para mais uma vez agradecer este mecenato tão importante Fundação para Portugal e para a cultura. Trata-se, como já foi anunciado, dizia, de apresentar pela primeira vez os resultados de uma pesquisa com um exemplo. A edição experimental de O Anjo e a Princesa de Almeida Garrett, sobre o caráter experimental, não me vou deter agora. A investigadora responsável do projeto, a doutora Sandra Boto, dará as pertinentes informações. A minha função aqui é mais uma função de moderador, de apresentador, exercendo sempre aquele antipático papel de controlar o tempo. Mas,
E como também quero dar bom exemplo no controle do tempo, antes de passar a palavra à doutora Sandra Boto, que será a primeira oradora deste grupo de três investigadores que hoje aqui vão falar, vou apresentar sinteticamente 10 notas que me parecem muito importantes para enquadrar alguns aspectos desta sessão. A primeira, mais do que uma nota, é uma homenagem. Uma homenagem à doutora Ofélia Paiva Monteiro, que certamente no Olimpo dos Deuses ocupa uma das cadeiras destinadas aos mais sábios. E esta homenagem é feita porque a ela se deve, de certa forma, deste projeto. A segunda nota deve dar conta de um dia que para mim foi extremamente marcante, que foi pela primeira vez ter entre as minhas mãos uma série de testemunhos de Almeida Garrett, do romanceiro de Almeida Garrett, inéditos, que se encontravam na casa familiar de família Futscher Pereira. Ida Martins dizia que os objetos procuram aqueles que os amam. Aqui temos uma prova disso. Fui premiado por esses objetos, o amor que eu lhes tenho. Mas não acaba aí o amor, nem acaba aí essa certeira observação de Pina Martins. Porque hoje em dia, adquiridos pelo Arquivo Nacional da Torre do Tombo, encontram-se depositados na Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, fazendo companhia aos outros manuscritos que já lá se encontravam, complementando-se, casando-se, dando, enfim, cumprindo o papel de complementar boa parte, eu diria uma esmagadora parte, das lacunas da documentação existente na Biblioteca Geral de Coimbra. A terceira nota deve dar conta de que Garrett Online é um subprojeto que, no âmbito de um trabalho mais vasto, o romancei.pt, e, portanto, esse projeto, romancei.pt, já está online, mas que vai adquirindo novas valências. E esta é uma das mais importantes, esta que hoje aqui vamos apresentar. A quarta nota deriva da anterior. Acho que terei de explicar que o romanceiro de Garrett e o projeto que agora se apresenta é, humildemente disso estou convencido, de interesse tanto para os estudiosos do romanceiro dos séculos XV a XVI, bem como para os estudiosos do romantismo português e, obviamente, de Almeida Garrett. A quinta nota faz-me recordar que, no âmbito do romanceiro, Garrett foi pioneiro. Ele foi o primeiro a perscrutar a tradição oral moderna. Disso temos testemunho, a certeza, graças a um caderno manuscrito, o Cancioneiro de Romances, Chácaras e Solaus, que se encontra depositado na Sala Ferreira Lima da Biblioteca da Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra. E que diz, esse caderno, começado em 1824. Bom, sei que a diferença é pouca, mas Espanha só começou a fazer o mesmo trabalho um ano depois, em 1825. Portanto, nisso também foi Garrett pioneiro. A sexta nota recordará que, quando se fala de romantismo em Portugal, inevitavelmente a crítica refere-se, e muito bem, a uma data, 1825, a um título, Camões. Não vou questionar o papel inaugural dessa obra, nem a sua dimensão romântica, convocando para o papel de herói o proscrito, o exilado, o escritor na sua mais nobre e plena dimensão cívica. Também, recordando Helena Buesco e Gabriel Magalhães, não esqueço o paralelismo entre o declínio do império, da pátria, com a invasão filipina,
e, ao mesmo tempo, a independência do Brasil com as suas consequências no imaginário português. Obviamente, Garrett também se revê com Camões. Mas a sétima nota deverá conduzir-nos a refletir sobre Garrett e o programa romântico. E vou repetir a palavra programa. Almeida Garrett era um homem extremamente metódico e a sua obra é toda ela um exercício de coerência. Ora, Camões não é uma obra isolada, mas forma parte de um todo composto por Dona Branca, o medievalismo junto, porventura, a Calíope e, sem dúvida alguma, a Clio, a literatura e a história, e a Duzinda, o ponto de partida do seu romanceiro, e onde, pela primeira vez, este programa se torna explícito. É na carta a Duarte Lessa que se vai encontrar o primeiro manifesto romântico. Garrett chama a atenção, na Duzinda, para a primeira tentativa que se faz, e passa a citar, em português, de escrever poema ou romance neste género de versos pequenos, os octossílabos. Obviamente, se está a escrever antes do Tratado de Castilho. Por sua vez, define a poesia romântica como a poesia primitiva, a nossa própria, que não herdamos de gregos nem romanos, nem imitamos de ninguém, mas que nós, modernos, criamos. E acrescentará ainda: a abandonada poesia nacional das nações vivas ressuscitou bela e remoçada com as suas antigas galas, porém melhor talhadas, com as suas feições primeiras, porém, melhor compostas. Assim, se em Camões tínhamos o proscrito, o herói singular, em Duzinda esboça-se a pesquisa do ser coletivo, da alma nacional, do povo, enquanto voz de uma nação. Porque não nos esqueçamos, a Duzinda é um poema construído a partir de um romance tradicional. Ou seja, teríamos a dupla dimensão romântica que assenta numa dialética entre o individual e o coletivo. A oitava nota, que vou aproximando do fim, é também consequência das anteriores. Da poesia épica à poesia épico-lírica, do indivíduo solitário e incompreendido ao coletivo nacional e popular, como alma de uma nação, é este o percurso. E, num certo sentido, não lhe faltava razão, pois o pioneirismo de Garrett, no escutar a voz do povo, tem uma única causa. Espanha tinha uma pujante bibliografia sobre o romanceiro, com romances, desde os seus primeiros impressos no século XVI. Ora, Portugal não dispunha dessa bibliografia em língua portuguesa. Onde houve Garrett pela primeira vez um romance em língua portuguesa? Obviamente, no chamado romanceiro popular. E deste modo, ouvindo ele o romance pela via popular, abrem-se dois caminhos. Por um lado, apresenta a voz primordial da literatura portuguesa, graças ao povo, colecionando romances da tradição. Por outro, e vou glosar palavras de Garrett, vai remoçar estas velhas baladas, criando a moderna poesia portuguesa. Ou, porventura, a moderna literatura portuguesa. Em síntese, na nona nota, esclareço o meu ponto de vista. O romantismo português assenta num sólido tripé garretiano, composto por Camões, Dona Branca e a Duzinda. Só com as três obras se sustenta a teoria romântica na área da poesia épica ou épico-lírica. E, curiosamente, não o esqueçamos, o programa dramático
que será esboçado na memória ao Conservatório Real, é contemporâneo da edição do Romanceiro. Por fim, a décima nota, não vou ultrapassar o decálogo, este projeto insere-se nas duas dimensões. Este projeto que aqui se anuncia. Começa pelas obras remoçadas, modernas, que de seguida será explicado pela investigadora Sandra Boto, pelo Dr. Bruno Ministro e pelo engenheiro José Manuel Escribana. Mas seguir-se-á, numa outra fase, uma outra dimensão. É da coleção de romances tradicionais por ele editados, mas com uma inovação. Para melhor entender as contrafações do poeta, por métodos também rigorosamente filológicos, se tentará chegar às suas fontes, isto é, às versões em que se baseou o seu processo criativo, o seu processo de reelaboração estética. E desse modo, se vai conhecer muito melhor o modo de criar de Almeida Garrett. Termino e vou dar a palavra à doutora Sandra Boto, investigadora responsável do projeto Garrett Online. Muito obrigado. Eu vou compartilhar a minha tela. Vamos ver onde é que ela está. Penso que a tela está a ser compartilhada corretamente. Sim, sim. Bem, muito boa tarde a todos. Em primeiro lugar, não posso deixar de agradecer a adesão massiva de todos quantos destinaram uma parte desta tarde para assistir a esta sessão que vai apresentar o primeiro resultado experimental deste projeto de edição digital, Garrett Online. Esta sessão enquadra-se no âmbito do apoio concedido pela Fundação Carlos Gulbenkian a este projeto, se bem que o projeto tem uma história um bocadinho mais longa e, portanto, cumpre-me em primeiro lugar, para além de sinalizar e de agradecer este apoio fundamental da Fundação Carlos Gulbenkian, enviar uma palavra de gratidão a todas as instituições que ao longo dos anos têm apoiado, suportado nas diversas modalidades este trabalho, nomeadamente o Instituto de Estudos de Literatura e Tradição, que é a minha casa-mãe desde setembro de 2020, mas também o Centro de Investigação em Artes e Comunicação da Universidade do Algarve, que continua a ser uma instituição colaboradora, parceira, bem como o Centro de Literatura Portuguesa da Universidade de Coimbra, a Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, e em particular o grupo de investigação de patrimónios literários que é liderado pela doutora Maria Helena Santana, que é também consultora científica deste projeto. E portanto, começo por dizer que este resultado singelo não seria possível sem a colaboração de uma série de instituições e de infraestruturas que nos têm efetivamente concedido apoio ao longo dos anos. Ora bem, o romanceiro como problema filológico, o romanceiro de Garrett como problema filológico. Como se sabe, a filologia ocupa-se, é o campo do saber que se ocupa dos diversos problemas que são levantados pelos textos, não é? Pela palavra. Quer seja do ponto de vista histórico, quer seja do ponto de vista do estabelecimento textual, do ponto de vista linguístico, etc. A verdade é que o romanceiro de Almeida Garrett recolhe um manancial muito interessante de problemas do espectro filológico que eu começo por discutir para depois percebermos a concepção editorial que está aqui em causa. Em primeiro lugar, o primeiro grande problema diz respeito à atualização do corpus romancístico garrettiano, que sofreu grandes alterações quando se começou a estudar a coleção Futscher Pereira, que o Pedro Ferreira teve a oportunidade de mencionar ainda agora, uma coleção riquíssima que só foi identificada em 2004 e que veio completar o corpus de romances que já conhecidos do editor. E, portanto, dispomos neste momento, após essa atualização, de 99 poemas que são acompanhados pelos seus paratextos,
Ou seja, introduções em prosa aos poemas, versões com géneros em castelhano, traduções dos poemas garretianos para outras línguas, etc. E, portanto, devido a esta atualização do corpus, identificámos que 50 dos temas romancísticos garretianos tinham permanecido inéditos, portanto, mais de 50% dos textos não tinham sido editados. E ao dia de hoje, por volta de 40 permanecem ainda por publicar na íntegra. Têm sido citados parcialmente em estudos científicos, mas carecem de uma edição. Ora, por outro lado, o estudo das fontes documentais desta obra é bastante rico, como o Pedro acabou de mencionar. Encontramos documentos garretianos relativos ao romanceiro, desde logo no Cancioneiro de Romances, Xácaras e Solaus, que é a todos os níveis importante, como o Pedro mencionou. Também referir os documentos 59 a 63 do Espólio Literário da Almeida Garrett, depositados na Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, e, como não, esta coleção Futscher Pereira, que tive a oportunidade de estudar em profundidade na minha tese de doutoramento, que foi justamente dedicada ao levantamento das fontes deste romanceiro. E a conclusão primordial à qual cheguei é que se trata de uma obra que recorre a fontes de uma enorme heterogeneidade. E aqui, quando me refiro a fontes, refiro-me não apenas a fontes documentais, mas também a hipotextos. Estas fontes são, em síntese, tive a oportunidade de as tipificar, fontes orais tradicionais romancísticas, portanto, versões de romances da tradição oral, sobre as quais Almeida Garrett intervém de formas muito desiguais, portanto, encontramos poemas que estão muito próximos daquilo que seria a tradição oral, e temos outros poemas sobre os quais Garrett intervém de forma bastante significativa. Temos também poemas de fonte livresca, identificada ou não identificada, mas livresca, alguns poemas traduzidos, vertidos para português, outros não traduzidos, portanto, na língua original, que normalmente é o castelhano. E, por fim, temos uma categoria muito, muito interessante, à qual o Pedro também já se referiu, como obras remoçadas, que eu tipifiquei como romances de invenção própria ou recriação a partir de fontes orais não romancísticas, e acrescentaria hoje, ou predominantemente não romancísticas, porque efetivamente a marca do romanceiro de tradição oral, seja mais explícita ou mais implícita, está normalmente muito presente até nestes textos que poderemos simplesmente apelidar de baladas românticas. É disso que estamos a falar. E, portanto, uma das grandes dificuldades que o filólogo com que o filólogo se depara quando pretende editar esta obra tem justamente a ver com o discernimento de onde acaba o trabalho do editor de romances tradicionais, em Garrett, e onde começa o trabalho criativo do poeta, não é? E este trabalho criativo surge até em situações mais inusitadas, como o próprio exercício da tradução. Que é uma vertente muito interessante de estudo em Garrett, porque no, nas traduções que elabora para romances, para português, esse trabalho do poeta nunca deixa de estar presente. E, portanto, podemos alinhar o trabalho de Garrett como, ou podemos apelidar como um editor criativo, pegando no termo cunhado pelo professor José Joaquim Dias Marques, a propósito de toda uma geração romântica que trabalha o romanceiro tradicional numa perspectiva bastante diferente daquela que hoje qualquer filólogo trabalhará. Ora, posto isto, a obra encontra-se incompleta, já vimos que ficaram 50 temas inéditos e, portanto, a primeira pergunta a colocar é o que fazer com esses materiais inéditos? Garrett dá-nos pistas, desde logo. Ele apresenta, ao longo, não me vou deter sobre isso, mas ele apresenta ao longo da sua vida vários planos respeitantes à edição da poesia popular. Ora, o último conhecido aparece fixado na apresentação do segundo livro do romanceiro, em 1851. Ele prevê a publicação de cinco livros.
primeiro livro é dedicado aos, e passo a citar, aos romances da Renascença, imitações, reconstruções e estudos meus sobre o antigo. O livro 2, aos romances cavalheirescos antigos de aventuras e que ou não têm referência à história ou não a têm conhecida. O livro 3, às lendas e profecias. O livro 4, aos romances históricos compostos sobre factos ou mitos da história portuguesa e de outras. E o livro 5, por fim, aos romances vários, compreendendo todos os que não são épicos ou narrativos. Ora bem, o que é que sucedeu? Garrett falece em 1854, deixando por publicar os livros 3, 4 e 5. E até ao estudo, à identificação dos materiais da coleção Futscher Pereira já no século XXI, desconhecia-se totalmente ou quase totalmente que Garrett tivesse vindo a preparar esses três volumes que permaneceram inéditos. Na verdade, ele dá-nos mais pistas acerca de uma possível reconstrução destes livros, justamente nesses materiais inéditos. Dou aqui um exemplo bastante ilustrativo. Este é um cabeçalho de uma tradução para português de um poema original em castelhano, de um romance original em castelhano, da autoria de Dom Francisco Manuel de Melo, publicado em 1665 nas Obras Métricas, que Garrett designou Chácara ao Natal por metáfora de umas cortes. E vamos encontrar no canto superior esquerdo deste manuscrito uma nota de Almeida Garrett, lendas, século XVII. Esta prática de identificação de muitos dos manuscritos dos poemas inéditos, dando indicações sobre a matéria e sobre a cronologia dos poemas, enfim, de acordo com critérios que hoje discutiríamos e sobre os quais não nos vamos deter, mas a verdade é que estas classificações temáticas coincidem, casam bastante bem com aquilo que era aquela planificação apresentada por ele. E, portanto, ele próprio nos oferece pistas sobre como reconstruir estes livros. Ele estava realmente a prepará-los, mas não conseguiu terminá-los. Ora, posto isto, o editor crítico tem duas hipóteses, aparentemente antagónicas. Ou levar a cabo uma edição que eu designo como edição arqueológica, que é uma edição muito cara aos estudos sobre o romanceiro tradicional, que tem como objetivo limpar, entre aspas, os poemas garretianos de fonte tradicional das intervenções criativas que o editor Garrett lhes impôs, de modo a chegar à hipotética voz ou vozes orais, não é? Ou seja, parte-se da última vontade do autor para recuar e chegar às versões tradicionais, despojando os textos dos artifícios criativos do poeta. Isto torna-se praticamente impraticável para o livro, para poemas como os do livro 1, que são os de invenção própria, onde as marcas discursivas tradicionais se diluem completamente ou quase completamente no discurso autoral de Garrett. Nos antípodas disto, temos outra hipótese, que é a de levar a cabo uma edição que respeite a última vontade do autor acerca de cada texto, não é? E que reproduz enfim, aquilo que Garrett deixou como o texto fechado, ainda que o texto fechado num manuscrito inédito seja sempre também ele uma hipótese de trabalho, não é? No entanto, a meu ver, esta oposição não é assim tão linear, porque as duas concepções podem, na minha ótica, conviver nesta proposta de reconstrução dos 5 livros, de acordo com a distribuição temática dos poemas. Porque, se não, pensemos, na realidade aplica-se um método arqueológico. Se eu tenho fragmentos de cerâmica, o que faz o arqueólogo é pegar nesses fragmentos e tentar reproduzir, de acordo com aquilo que acha que seria a concepção original do vaso, esse mesmo vaso. E, portanto, o método arqueológico acaba por poder ser praticado mesmo numa edição que tente respeitar a última voz do autor e poderá conviver futuramente de forma bastante pacífica com isto. Eu gostava que isto se tornasse mais visível recorrendo ao site que eu espero que se consiga aceder. Exato. Conseguem ver o site, certo?
Sim, este é o site do projeto, que dá imediatamente acesso à reconstrução planificada por nós destes cinco livros. O livro 1 e o livro 2 são bastante estáveis, não é? Porque o próprio editor os publicou em vida. Os livros 3. André, não estamos a ver o site. Deve ser preciso partilhar essa janela do site propriamente. Mas aqui parece-me que eu estou a compartilhar a tela. O que é que estão a ver? Apenas o. Apenas. Apenas o PowerPoint. Ah, PowerPoint. Vou partilhar de novo a janela do site. Agora. Deixa-me cá abrir. Obrigada, Olivia. Sim, ver se eu consigo. Seleciona essa janela do site, é isso. Agora sim. Pronto, peço desculpa. E, portanto, agora conseguem ver como, a partir do site, conseguimos ter acesso direto aos conteúdos dos livros. Eu, por exemplo, vou abrir o livro quinto, que era aquela espécie de vária que ele tinha previsto. Vou ver se isto funciona. Exato. A partir de qualquer um dos livros, vamos poder aceder através de hiperligações futuras, que não estão ativas, porque não carregámos ainda aqui as edições. Vamos poder aceder às edições digitais destes poemas, que foram a minha leitura daquilo que seria hipoteticamente a vária que Garrett poderia incluir neste quinto livro, nomeadamente o Romanceiro Mourisco, apesar disto, obviamente, ser uma hipótese de trabalho e de prevermos ainda muitas alterações a esta reconstrução do conteúdo dos livros. Portanto, isto para perceber como funciona, a máquina editorial a partir do próprio site. Eu vou interromper novamente e vou voltar ao meu PowerPoint. Estão a ver o PowerPoint ou não? Creio que Ainda não. não. Ainda não? Deixa-me voltar a ele. Tem que ser aqui. Agora vão. Já está. Agora sim. Okay. Bem, a questão mais pertinente que se coloca agora é como levar a cabo um plano de edição que concilie à cabeça dois objetivos que são aparentemente tão antagónicos, não é? Ora, o digital surge aqui como uma solução e não como um ponto de partida. Eu gostava de frisar justamente esta questão, porque o recurso à infraestrutura digital e à remediação digital não aparece neste projeto como uma estratégia de disseminação ou de migração dos estudos literários para um ambiente ou para um mundo em que eles poderão ser melhor sucedidos. Não tem nada a ver com isso. Tem a ver apenas com o facto de o digital me surgir em 2013 como a única possibilidade, não isenta de problemas, como sabemos, capaz de proporcionar esta conciliação. E, por outro lado, o digital aparece, e disso não tem qualquer dúvida, como uma forma adequada de colocar o ênfase justamente no património literário e no Romancer de Garrett como uma peça importante do património literário, tanto ao nível da sua divulgação, mas sobretudo ao nível do respeito pela própria obra, pela memória da obra e pelo facto de proporcionar ferramentas que permitem atuar sobre ela com rigor. Ora, tudo isto não é possível sem uma reconceptualização dos procedimentos, que são, por outro lado, absolutamente exigentes, não é? Basta pensar que criámos do zero, ou quase do zero, a infraestrutura digital que melhor se adequa à conciliação destas diferentes concepções editoriais. E este trabalho é muito ingrato, porque são anos de pesquisa e de investigação que depois se traduzem no lançamento de um poema. Portanto, é ingrato deste ponto de vista. Há muito trabalho de bastidores e aquilo que depois é visível ao público acaba por ser uma parte muito ínfima desse trabalho que está por detrás. Aquilo que parece ser um ponto assente no meio disto tudo é que
assistimos a uma reconfiguração do próprio conceito de edição. O conceito de edição em ambiente digital é, sobretudo, uma edição que se aproxima do conceito de arquivo, não é? E que muitas vezes até se funde com ele. Esta discussão da fusão entre arquivo e edição é um tema bastante quente nos debates recentes das humanidades digitais e da filologia digital em particular. Se até agora uma edição era uma edição e um arquivo era um arquivo e as suas fronteiras se encontravam absolutamente bem delimitadas, neste momento assistimos à ruptura dessas mesmas fronteiras. Basta pensar que o que fazemos aqui é, para além de disponibilizar uma edição crítica, genética, facsimilada, damos também a possibilidade de o utilizador aceder simplesmente aos materiais, às imagens dos materiais impressos e manuscritos, que estão na origem da nossa leitura do Romanceiro de Garrett. Ou seja, fornecemos ao leitor o poder para desconstruir a nossa própria proposta de edição, que é algo que no meio impresso, vulgarmente, não é possível, por motivos óbvios que têm a ver com a tecnologia do meio impresso, não é? Ora, posto isto, é um trabalho necessariamente transdisciplinar, não pode ser de outra forma. Basta pensar que temos hoje um engenheiro informático a conversar connosco, não é? E, portanto, é um trabalho que reúne informáticos, filólogos, também profissionais das ciências da informação, ou, no mínimo, pelo menos, o filólogo é obrigado a dominar muitos dos problemas e das convenções que as ciências da informação têm vindo a aportar, a desenvolver para a sua própria conversão ao digital. No que diz respeito a metadados, vocabulários controlados, enfim. Portanto, há um diálogo entre diversas áreas que vai confluir em objetos deste tipo. E, portanto, parece muito oportuna uma citação de um pensador que se chama Jerome McGann, que tem um livro absolutamente fundamental, que se chama A New Republic of Letters, Memory and Scholarship in the Age of Digital Reproduction, e diz-nos ele: "Yes, there is a science of archival memory. It is philology, an organized..." Eu peço desculpa porque eu agora, como estou a partilhar, não consigo ler o meu próprio ecrã, vou ter que recorrer aqui ao livro. E diz ele... Deixa-me localizar. "Yes, there is a science of archival memory. It is philology, an organized method for giving practical access to our inorganic organizations of memory. It is the science whose ground is the long tail of our awkward, fractured and sinister history." E é justamente o que tentamos fazer aqui a partir deste projeto. Uma organização, uma proposta de organização de memórias, muitas delas fragmentárias, como esta que Garrett nos deixa. Uma segunda questão conceptual à qual eu me gostaria de referir hoje parece do domínio do óbvio, é que a digitized edition is not a digital edition. Parece óbvio, mas não é assim tão óbvio quando é frequente ainda ouvir filólogos dizerem que publicaram e-books e, portanto, se converteram ao digital. Ora, estamos a falar de coisas completamente diferentes. A edição de um e-book não... fica-se pela conversão, pela migração de um objeto de um meio para o outro, mas não introduz qualquer tipo de reconceptualização acerca desse objeto, não é? E, portanto, é neste sentido que uma edição digital não é uma edição digitalizada. Justamente porque, e por isso é que eu trouxe aqui o mapa conceptual da edição do Romanceiro de Almeida Garrett, justamente porque uma edição digital apela a uma dimensão não sequencial da leitura. Apela, isso sim, a uma dimensão reticular, constelar da apresentação da informação e aborda problemas de representação do texto. Isto é perfeitamente visível em diversos projetos bastante mais adiantados do que este. Permita uma referência ao projeto do arquivo do L2D, do professor Manuel Portela, que tem vindo a debater justamente estas questões de forma bastante clara e produtiva para todos nós. E, portanto, esta ruptura de paradigma da edição digital, que reside nas diferenças na abordagem da representação da obra e da própria recepção da obra pelo leitor, são bastante, bastante importantes. Se observarmos esse mapa conceptual que eu partilho convosco,
vamos observar que não há ainda uma dimensão social da intervenção do leitor na edição. Digo ainda porque este é um problema que pretende, um problema, é uma valência que pretendemos implementar futuramente. Por outro lado, observamos também que o texto crítico dos diferentes testemunhos de Almeida Garrett, referentes a cada poema, se encontra ao mesmo nível dos restantes componentes da edição. Embora este EVT, o Edition Visualization Technology, tal como o temos configurado na nossa versão experimental, confira um lugar central à nossa própria proposta de fixação do texto. É em redor dela que gravitam todas as outras valências editoriais, não é? O centro da nossa constelação. E esta nossa proposta de edição, crítico-genética, coincide então com a última palavra de Garrett sobre o texto. A nossa intervenção crítica é bastante limitada, é discreta, limita-se à correção de gralhas tipográficas evidentes, que são gralhas que não decorrem de erros de conhecimento ou de lapsos do autor. É importante referir isto. Sempre que nos surgem erros de conhecimento ou lapsos do autor, limitamos-nos a assinalar esses eventos em nota filológica na nossa edição. Sempre que há uma componente física destes fenómenos textuais, tentaremos que esta componente física seja acessível a partir da futura edição diplomática que vamos adicionar à nossa infraestrutura, mas que neste momento, por limitações tecnológicas, ainda não está disponível. Portanto, os acidentes físicos dos testemunhos e acidentes da própria escrita serão representados de forma muito mais eficaz quando pudermos desenvolver e apresentar a edição diplomática do romanceiro. E, portanto, adivinha-se um caminho árduo de estudo de ferramentas e de linguagens de programação. Portanto, por isso, o longo percurso de crescimento desta edição que desemboca agora com o lançamento experimental do poema O Anjo e a Princesa. E tudo isto porquê? Porque quando se edita um texto literário para a web, temos que lidar com sérios problemas de base. Um deles é formular a pergunta primária de que o que é que pretendemos representar e para quem é que pretendemos representar? É que se os humanos vão ler esta edição, quando se edita para a web, temos que pensar que antes de um humano, as máquinas vão ler a nossa edição. E, portanto, nós temos que editar para máquinas. Neste sentido, todas as preocupações sobre como representar e o que representar para a leitura dos computadores parecem resolvidas através da introdução de informação semântica nos textos. Um exemplo muito prático, e estou quase a terminar esta intervenção, podemos colocar a questão desta forma. Se eu escrever Almeida Garrett num processador de texto como o Word, o que eu obtenho, enfim, é uma sequência de zeros e uns, não é? Eu não estou a transmitir qualquer informação acerca do que é o Almeida Garrett. Almeida Garrett pode ser uma chávena de chá, um cão, uma praia, uma caneta, qualquer coisa. Portanto, o que é que eu preciso dizer de forma universal e inequívoca à máquina? É que Almeida Garrett é o nome de uma pessoa e é também o nome de um autor. E, portanto, para isso existem vocabulários controlados, como o Text Encoding Initiative, que é uma solução muito consensual no âmbito de quem edita digitalmente textos literários. Não me vou ocupar dela porque o Bruno Ministro vai falar sobre ela de seguida. Mas associado a isto vem um segundo problema, que tem a ver com a visualização pretendida. É porque os documentos codificados, os textos literários codificados contém, aparecem ao leitor como documentos XML, que é uma linguagem de código que não, enfim, praticamente ilegível. E, portanto, será necessário fazer passar esse documento por uma série de transformações complexas, algo complexas do ponto de vista informático, para gerar uma visualização ao nível de um leitor humano, não é? Sem perdas de informação. E, portanto, a questão da visualização talvez seja até o problema sobre o qual nos temos debruçado de forma mais aturada ao longo deste tempo, porque é aqui que reside a nossa grande responsabilidade. E, portanto, optámos porque temos uma infraestrutura de trabalho limitada, pequena, com meios limitados,
optámos por uma solução open access, que é a Edition Visualization Technology. Também não me vou debruçar bastante mais sobre ela, porque sobre ela falará o engenheiro Juan Manuel Escribano. E, portanto, qual é o problema e qual é, no fundo, a grande limitação da escolha quando se escolhe uma visualização através de uma ferramenta open access, open source, peço desculpa, é que trabalharemos sempre no domínio daquilo que é possível fazer, porque não é uma ferramenta desenvolvida de propósito para o nosso projeto, não é? É uma ferramenta desenvolvida em aberto que nós temos que adaptar ao nosso projeto. E, portanto, aí teremos que encontrar, trabalhamos muito na procura de compromissos entre aquilo que nós pretendemos mostrar e aquilo que a ferramenta nos permite mostrar, não é? Porque ela não foi feita para nós. Mas, no fundo, oferece-nos uma garantia, que é a curadoria do nosso próprio trabalho, para além das limitações do nosso projeto. E, portanto, optámos por essa via, justamente por uma questão de garantia do nosso próprio trabalho e de perdurabilidade do nosso próprio trabalho. Ora, posto isto, e antes de propor depois, mais à frente, a navegação pela edição do Anjo e a Princesa, eu passava a palavra de seguida ao Bruno Ministro, que nos vai falar sobre o trabalho de codificação de texto. Muito obrigada a todos. Eu vou deixar de compartilhar a tela para que o Bruno possa intervir. Creio que já está. Muito obrigada. Olá, boa tarde a todos e a todas. Penso que me ouvem. Passo número 1, agora passo número 2. Compartilhar a tela que está aqui. Penso que estamos também, não é? Sim, pegando um pouco no que a Sandra estava a dizer agora sobre o TEI, é sobre isso que eu vou falar, de modo resumido, sobre o trabalho que desenvolvemos no projeto Garrett Online de codificação textual. Perdoem-me aqueles e aquelas que já percebem um pouco do assunto, começarei por resumir um pouco que a Text Encoding Initiative é um consórcio que criou e gera um standard com o mesmo nome para a representação dos textos sob a forma digital. As normas TEI atualmente na sua versão P5 fornecem uma gramática para a codificação de textos que contam com mais de 500 elementos de marcação agrupados em grandes grupos ou módulos, mais de 20 módulos. Alguns desses módulos são gerais, aplicando-se a qualquer texto. Outros são altamente especializados, como os módulos específicos para dicionários, corpos linguísticos, transcrições de fontes primárias. Foi-nos muito útil sempre, não só o handbook, como este handbook online, estas guidelines online, para resolver uma série de questões e ir modelando aquilo que era o interesse da edição, aquilo que é disponibilizado, aquilo que são as grandes normas do TEI. O TEI usa a linguagem de marcação XML, que ainda que forneça um padrão formal, é uma linguagem que tem a vantagem de ser altamente adaptável, oferecendo também mais-valias em termos de interoperabilidade, que acho que é algo muito importante dentro do contexto do romanceiro, do Garrett Online, em ligação com o romanceiro PT, etc, etc. Os projetos afins, não é? Portanto, o TEI incorpora um conjunto expandido e expansivo de possibilidades para a codificação de texto e, por isso, oferece uma estrutura robusta e integrada para a criação das mais diversificadas edições e de acordo com os diversificados objetivos, não é? Permite assim a personalização de acordo com a diversidade de tipologias de textos a ser representados e dos detalhes particulares de cada um. Na nossa edição foram convocados e usados os módulos TEI que aparecem na lista que vem à direita, e o aspecto visual ou um excerto do texto codificado é este que vemos também aqui, mas já lá iremos com algum detalhe mais. Dizer que a edição usa ficheiros XML individuais para cada texto, sendo que aqui no Garrett Online, por cada texto entenda-se o romance propriamente dito, os textos introdutórios de Garrett, as notas do autor,
ao que se soma ainda a codificação das instâncias filológicas da edição, como o aparato crítico. Cada um desses fecheiros XML está associado a um fecheiro esquema e a outro POD, os tais documentos de base de que falava, e em resumo, para que se perceba, são estes documentos que vão permitir o correto funcionamento de cada XML da edição individual. Dito de outro modo, são estes fecheiros, o esquema e o OD, que estipulam à partida um conjunto de regras às quais os romances em XML têm de corresponder e que têm que ver com toda a linguagem hierárquica que a Sandra também já referiu, não é? A propósito dos meios digitais no global. Estas regras passam pela declaração, entre outros, dos módulos e elementos a utilizar, dos valores possíveis, etc., etc. É também devido a eles que podemos contar com a preciosa ajuda da validação automática no software que usamos, o Oxygen XML Editor. Caso a codificação de um texto não esteja de acordo com as regras declaradas de antemão, aparece aqui o meu melhor amigo durante o período de codificação TEI. Toda a escrita é sempre codificação, como sabemos. Toda a escrita começa sempre com a leitura. E, portanto, tivemos de pôr o computador a ler por nós, numa primeira fase também, além da outra, da disseminação que a Sandra já referiu. Ainda antes da fase de codificação TEI propriamente dita, foi preciso preparar as fontes. A partir de digitalizações das páginas do romanceiro, usámos software de reconhecimento ótico de caracteres para uma transcrição automática dos textos. Tudo o que é automático ajuda muito, naturalmente, mas precisa de verificação humana. E, portanto, trago-vos também alguns dos automatismos OCR mais comuns que, como podem perceber por este breve exemplo de quatro exemplos, tem que ver com a interpretação visual, não é? Ou seja, um E com um acento é parecido a um 6 e outro tipo de interpretações do software que faz com que, por exemplo, o céu apareça como eco e tínhamos coisas maravilhosas, passagens maravilhosas transcritas como anjos no eco. Ou peço-vos por Deus do eco. Claro que há também uma série de outras coisas que eu não consigo ler, que são puramente visuais, mas temos também os mitos, que aparecem como milhos e que se devem transcrever para mitos depois com a modernização ortográfica. A lição do povo, que é transcrita como a ficção do povo, ou os 20 anos da história de Portugal, em que surgem 20 amos, para não falar de encarecar em vez de encarcerar, ou água de flores em água, transformada em água de dores. Há outros ainda mais interessantes da recolha, compilação que eu fiz como um filólogo de processos e, portanto, há, por exemplo, a mão ignorante de que Garrett fala e que no original e que é transcrito como 11.180 ignorantes, talvez numa tentativa de numeralização, como a Sandra falava há pouco. As relíquias, a obra Relíquias de Percy é equiparado a um atum, não sei muito bem em que ponto isto coloca as coisas, mas gosto particularmente da última. Eu que nasci na Extremadura e vivo atualmente no Alentejo, gosto particularmente da Dona Ausenda em vez de Dona Ausência, porque de facto esta mudança que o OCR fez ao original coincide com algumas variações da tradição oral da Extremadura e do Alentejo, que justamente intitulam o romance Dona Ausência e não Dona Ausenda, o que Garrett defende ser um erro abusivo. E, portanto, houve que ter, como eu dizia nos automatismos, houve que ter um redobrado dos cuidados com o nosso software abusivo, com vida própria e algumas mostras de humor também. Aqui, o que estamos a ver, enfim, pode não dar para ver com pormenor, mas julgo que visualmente dá para entender. O que estamos a ver é já a fase de marcação em TEI XML, no editor Oxygen, mais concretamente o momento de codificação do texto de base, neste caso de Aduzinda.
É diferente do que mostrei antes, porque para este romance, como para alguns outros, a Sandra já tinha um documento Word com edição num estado muito avançado no âmbito da preparação da edição crítica do romanceiro para a empresa nacional Casa da Moeda. E, portanto, aqui trabalhamos a partir do Word e não das transcrições dos impressos. De todos os modos, fica o exemplo de como foi feita esta codificação do texto base e como se calhar dá para perceber, quase sempre sem usar o rato. Mais importante será dizer que cada romance corresponde a um fecheiro XML, como já referi, e dar esse exemplo. Portanto, a cada fecheiro XML corresponde, a cada romance corresponde a um fecheiro XML, e esse XML tem o texto introdutório de Garrett, o poema propriamente dito, romance, depois chama o aparato crítico e o demais trabalho filológico, bem como as versões e as lições, traduções noutras línguas. Agora, esta é a linguagem da cultura impressa, não é? Da cultura da escrita e da crítica textual não digital, se podemos dizê-lo assim sequer, não é? Porque nos nossos processos de trabalho, na construção da edição crítico-genética digital, ainda que faça obviamente sentido falar destes grupos, introdução e poema, por exemplo, temos também de lhes dar outros nomes e números, como terão visto já atrás, quando aparece a etiqueta de L-Line, line 1, 2, 3, para os versos do poema, não é? Em que é tudo numeralizado. De modo muito resumido, cada fecheiro XML da edição do romanceiro, como o anjo.xml, que hoje é lançado em edição experimental, cada fecheiro tem duas grandes componentes principais, o Tay Heather e o Text. São campos obrigatórios da norma Tay, de resto. O Tay Heather inclui todos os metadados sobre o texto em questão. O que vemos aqui é só um apontamento, não é a própria codificação, porque não caberia reproduzir aqui um print screen completo. Contudo, se ainda não está na edição experimental, penso que estará no futuro a possibilidade de fazer o download do fecheiro XML, o que é profundamente importante para estudo, para comparação e para aquela visitação que a Sandra também referia, de também questionar a própria edição ou servir de ponto para outras, que me parece um trabalho muito importante, não é? A partir de, acho que é também um pouco essa a ideia sempre. Então, dizia eu que o Tay Heather inclui todos os metadados sobre o texto, tais como os créditos da edição, mas inclui também uma lista de testemunhos e outra de bibliografia, separadas por motivos de visualização do EVT. Integra também uma lista de pessoas e uma lista de lugares, modeladas depois também diretamente no lugar da respectiva ocorrência ao longo do texto, ou do poema, ou das notas filológicas, ou do que for. Por certo, esta opção será útil no futuro, permite perceber algumas pontos. Não? Por sua vez, o text recebe a introdução e os versos do romance em divs próprias, com toda a codificação que isso implica, e da qual tem aqui uma ideia visual, que acredito que seja mais relevante do que explicar cada pormenor, e devo dizer que esta captura mostra apenas um excerto dos passos mais simples. Desculpem porque apareceu-me aqui uma pop-up. Pronto. O meu computador está a querer desinstalar o flash. Pronto, já estamos. Problemas de sustentabilidade em meios digitais têm que ser precavidos com antecedência, como Garrett Online. Um outro apontamento que talvez seja pertinente acrescentar, menos detalhado do ponto de vista técnico, mas que diz respeito à metodologia de trabalho em termos gerais, é que esta codificação das diversas partes de cada texto foi feita em termos transversais aos vários textos, isto é, o processo de codificação, por exemplo, da introdução de O Anjo e a Princesa, foi seguida da codificação de todas as outras introduções dos outros textos. Quando codificámos o poema do anjo, codificámos depois todos os poemas, o mesmo para os processos mais particulares, como, só a título de exemplo, a marcação de itálicos,
que tem de ser codificado com uma etiqueta própria, não é? Ou a marcação de pessoas e lugares, ou as notas do autor, ou as notas filológicas, indentações especiais de que este texto do Anjo é exemplo, entre outros, não é? Mais do que fazer uma lista de tarefas ou processos de trabalho, o que quero sublinhar é que é este método transversal e focado por etapas que, a nosso ver, permite aproximar-nos da sistematicidade que um projeto deste obrigatoriamente implica. Ainda que os erros existam sempre e as edições sejam sempre experimentais, como a que agora se lança, focada ainda apenas nos textos, podemos talvez apropriar para nós as palavras de Garrett a propósito da sua própria empreitada de constituição de romanceiro, para dizer, e cito Garrett, tenho, no, aqui neste caso temos, alguma esperança no método. Mesmo para finalizar, passando então a palavra ao Juan Ma, valerá ainda a pena dizer que o próprio Almeida Garrett, não sei se como a sua última ou a primeira vontade, estava à espera que aparecesse este projeto da Sandra e nosso por extensão, já em 1851, quando dizia na introdução do romanceiro, eu reuni, juntei, pus em alguma ordem elementos preciosos, trabalhadores mais felizes e sobretudo mais repousados, de outras fadigas, virão depois, emendarão e aperfeiçoarão as minhas tentativas, tomar-os eu já ver nesse empenho. E aqui estamos. Portanto, obrigado. Obrigada, Bruno. Passamos então a palavra ao Juan Manuel, que pode começar a partilhar. Agora? Conseguem não ouvir-me? Sim, sim. Ok. Palavra é tua. Vou partilhar. Então, eu vou falar do EVT. Temos que ter em conta que a busca de uma solução para a visualização dos textos codificados em PIXML já se inicia com o próprio início do projeto. Começamos pelo website, um site básico criado em WordPress, mas paralelamente às experimentações da codificação, começou a pesquisa de uma ferramenta para visualizar corretamente os textos codificados. Nessa altura, as soluções que encontramos estão baseadas no TI Boilerplate, seja no próprio TI Boilerplate ou plugins para diferentes gestores de sistemas de gestão de conteúdos. Como trabalha uma solução baseada no TI Boilerplate? Pega o ficheiro da codificação, é aplicado um ficheiro de transformação, que cria uma vista, uma versão em HTML, e é depois aplicada uma folha de estilo CSS para a apresentação. Neste método temos uma fácil integração em qualquer sistema de gestão de conteúdos, mas pelo contrário, é uma ferramenta tão básica que só o que temos é o texto simples dos romances. Não somos capazes de aceder aos metadados ou outras informações, é apenas a apresentação do texto final. Se nós quisermos, por exemplo, apresentar a lista de testemunhos, preciso mais um ficheiro de transformação. Isso seria um exemplo de como ficaria um texto codificado em TI e com boilerplate. Não era para nós suficiente esta solução, e contactamos com os colegas da Universidade de Pisa, do grupo do EVT, que foram muito simpáticos e abriram para nós o repositório.
esta solução o que faz é que já no ficheiro aqui já utiliza estas diferentes transformações. Na primeira versão, era com o ficheiro de transformação, mas já na segunda, o que utiliza é um parser. É basicamente este o esquema que utiliza. Somos capazes de ter múltiplas pistas e colações. Podemos relacionar o texto com os testemunhos, com as imagens, os metadados. É um design muito mais amigável e interativo para o utilizador. Mas tem um pequeno pormenor e é que uma pior integração com o sistema de gestão de conteúdos que vamos utilizar. Como informático, como engenheiro, gosto de sistemas mais complexos e queria mudar para o sistema que já tínhamos no arquivo, que é o Omeka, mas o EVT apresenta diferentes complicações, sobretudo de segurança na integração. Quais são as características que tem o EVT? Suporte de edições, problemática interpretativa, crítica só está na última versão alfa, permite diferentes e múltiplos níveis de edição, pistas de colação, é possível apresentar texto com a imagem do testemunho referido, mas não só a nível de página, mas também de linha, ou até podemos indicar uma série de hotspots ou pontos quentes. Vamos apresentar entidades nomeadas, um motor interno de pesquisa, é possível também reconstruir a estrutura fascicular do manuscrito, uma coisa que nós não utilizamos, obter a lista de testemunho, visualizar diretamente as variantes textuais, isto, por exemplo, não seria possível com um boilerplate, temos que criar algum aparato crítico dinâmico e a criação de marcadores para partilhar pontos específicos da edição. Aqui vamos ver um ecrã do EVT com basicamente todas as funções. Nós temos isto mais limitado. Quando já começamos em sério a codificação dos textos e começamos a investigar como integrar, o Omeka, sim, tinha suporte de Dublin Core nativo, que é interessante, mas, ao contrário, o Omeka é um software bibliotecário, não é propriamente uma ferramenta de comunicação. E para um utilizador, não era uma solução fácil, era mais complicada. E, como já disse, problemas de integração por razões de segurança. Muitas das vezes, não se comunica bem com o EVT, interpretando que é um código malicioso. Embora já tínhamos o WordPress, era fácil de utilizar, podíamos conseguir o Dublin Core, suporte do Dublin Core com um plugin. Então, para que reinventar a roda? Esta é a arquitetura final que temos do projeto. Para cada um dos romances temos uma estrutura de pastas. Na principal está o software do EVT e o que o informático só tenho de configurar é a folha de estilos CSS, ficheiro propriamente de configuração, com todas as capacidades, as valências que eu quero apresentar e mostrar. O investigador, o único que tem que fazer é colocar o ficheiro XML da codificação das imagens. Não se tem que preocupar mais nada. Tudo isso, como já disse, numa estrutura paralela de pastas e depois é relacionar cada uma destas pastas
com a página do WordPress através de uma etiqueta iframe. Dificuldades que encontramos com isto. Bem, algumas das falências necessárias para o projeto tivemos de comunicar com a equipa da Universidade de Pisa. Foram muito simpáticos, abriram para nós o repositório. Temos acesso às versões diárias do software e com muito feedback eles deram as informações, soluções e, aliás, nós fomos capazes de conseguir novas valências. Como já disse, o conjunto de metadados Dublin Core para um dos romances já conseguimos com o plugin. Conseguimos também com o ficheiro de configuração ocultar algumas das valências que não íamos precisar. O ficheiro de configuração, eles tinham já uma aplicação para editar, mas para nós é mais rápido e mais fácil diretamente o código. Como já disse também, a integração com o WordPress é iframe e com a edição do ficheiro do servidor, que por direitos editoriais necessitamos apagar o acesso a diferentes partes. Um outro problema que ainda não tem solução é na própria transformação do código API para o HTML, porque o EVT não traduz todas as etiquetas para as etiquetas do HTML. Há certas etiquetas que ficam estranhas e a apresentação que se faz não é a valência que queremos nós. Então, a solução é interpretá-las pelo CSS. Havia, por exemplo, um problema com o espaçamento das linhas e dentro das linhas solucionamos com o CSS. Igualmente, para algumas opções do EVT, não estão no ficheiro de configuração. Pois houve um problema mais estranho, mas isto tem que ver com o conflito entre as humanidades digitais e a realidade do texto ou da solução que se quer dar. E é que, obviamente, o HTML, o XML, é uma linguagem que tem uma estrutura hierárquica em árvore. Às vezes, os filólogos têm uma estrutura em grafo, que está aqui na direita. Então, o engenheiro vai indicar ao codificador uma possível solução, que é basicamente dividir um elemento em unidades mais pequenas. E assim, já com isto, já termino. Felizmente. Não sei se há alguma questão, mas acho que sim, que é fácil. Roma, se calhar deixamos as questões para o final, porque eu agora vou tentar tornar visível aquilo que temos vindo a apresentar de forma mais esquemática, ou seja, eu sugeria que passássemos diretamente para a exploração do Anjo e a Princesa. Ok. No final, se houver alguma questão mais específica, poderemos dar algum tempo para isso. Está bem. Ora bem, obrigada. Eu vou então partilhar também a minha tela. Aqui. Penso que se pode ver, certo? Sim? Ora bem, o que eu proponho agora é que é fazer uma breve viagem, uma breve navegação por a edição digital do Anjo e a Princesa, à qual se pode aceder ou diretamente através desta URL ou percorrendo aqueles caminhos de acesso diretamente da home do site, ou seja, indo ao livro 1
E dentro do livro 1, acedendo ao texto 7 e clicando, abrirá esta janela com a edição. Portanto, este vai ser o procedimento para todos os romances que vão ser disponibilizados. Espero eu que dentro de relativamente pouco tempo. Ora bem, uma primeira palavra para explicar a escolha desta balada, O Anjo e a Princesa, como texto de lançamento da edição digital. Este texto foi escolhido justamente por apresentar algumas particularidades e complexidades associadas ao romanceiro de Garrett, que eu já tive a oportunidade de explicar, nomeadamente complexidades de ordem, enfim, das fontes e da interação entre os diferentes núcleos documentais, que eu queria perceber como é que funcionavam, como é que se articulavam na infraestrutura digital. Por outro lado, escolhi este texto porque se trata de um excelente exemplar da balada romântica portuguesa, por definição, que é um texto, eu não vou fazer a paráfrase do texto, peço que quem tiver um tempo disponível que percorra este texto, porque é um exemplo muito bem acabado do engenho garretiano, que explora o maravilhoso cristão associado a uma leve capa do exotismo oriental proveniente do Médio Oriente, e que explora nomeadamente a relação amorosa entre os anjos, ou seja, seres sobrenaturais, e os humanos, fazendo uso de diferentes hipotextos, diferentes fontes, a começar pelo Gênesis e por toda a tradição literária ocidental, ou por uma parte substancial da tradição literária ocidental que se dedicou a explorar esta relação entre humanos e anjos. Por outro lado, faz uso de hipotextos tradicionais, nomeadamente identificamos três romances tradicionais que não estão, do ponto de vista discursivo, taxativamente incluídos no texto, mas que se encontram e que se identificam de forma bastante clara. Um deles, o romance do Conde Ninho, quando se sublinha a dimensão sobrenatural após a própria morte da princesa, morre namorada de um anjo e por impossibilidade de consumar essa relação, os amantes acabam por se unir após a morte. E, portanto, é essa união através dos elementos da natureza que é convocada através do hipotexto do Conde Ninho. Por outro lado, aparecem referências ao romance da morte do príncipe Dom João, aos sábios que se aproximam da moribunda para avaliar o seu estado físico e para diagnosticar a morte que está para breve, e ainda uma referência a um romance que nós sabemos hoje que Garrett explorava, que é, ou conhecia, que é a Difunta Pleiteada, a Dona Ângela, que é um romance vulgar muito corrente. E, portanto, há um caldo imenso de hipotextos populares e eruditos que estão bastante bem cozinhados neste texto e que faz dele um exemplo tão especial, para além, obviamente, das dificuldades de ordem filológica que já se adivinhavam e que queríamos testar justamente. Porque ele é composto por, para além do testemunho de 1843, portanto Garrett publica este texto pela primeira vez no romanceiro em 1843, depois volta a reeditá-lo em 1853, quando reedita o primeiro volume do romanceiro com variantes e com a adição de dois novos textos, mas por outro lado ele está patente tanto na coleção Futscher Pereira como no espólio da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, e dá-nos conta da articulação muito especial, articulação física entre os espólios documentais da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra e da coleção Futscher Pereira, que nós aqui tivemos que articular de forma muito cuidada para que isso fosse tornado visível. Quando abrimos o interface da edição, nós configuramos que por defeito a edição abre no modo image text, ou seja, teremos no lado esquerdo do ecrã as imagens dos testemunhos que poderão ser exploradas manualmente, portanto elas estão numeradas de acordo com a sua ocorrência no texto, e com referência
às coleções de onde provém. CFP, Coleção Futscher de Pereira, 1843, a edição de 1843 do texto. Bejuque, a referência à origem deste documento, que é a Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra. E, portanto, esta foi, foi a referência, a identificação da proveniência dos testemunhos na edição. Ora, dizia eu que a edição abre por defeito neste modo e ela não tem necessariamente que se articular apenas neste modo. Eu estou com algumas dificuldades porque me aparece, eu vou tentar limitar, exato, assim já consigo. Por defeito ela abre neste modo, eu vou explorar rapidamente os botões para que se perceba minimamente o funcionamento da edição, haverá alguns detalhes que eu não vou explorar, mas que, enfim, rapidamente, quando se começa a navegar, intuitivamente se vai lá chegar. Ela apresenta uma primeira linha de botões. O primeiro deles é um botão que inclui os metadados do próprio projeto, desde, enfim, a ficha de créditos, os responsáveis, o financiamento, enfim, todos os metadados gerais do projeto. Faz referência ao método de codificação em TEI, a codificação dos aparatos críticos, enfim, este é um detalhe mais técnico da edição, mas que o EVT recolhe automaticamente. Apresenta também uma bibliografia geral usada nesta edição em particular, que pode ser organizada ou que pode ser apresentada de acordo com diferentes normas editoriais. Portanto, o leitor poderá escolher a organização que pretende dar à bibliografia e à forma como pretende aceder a ela. Isto também é uma configuração genérica do EVT que faz isso por nós. Temos depois um primeiro botão, um segundo botão na linha de cima, que é o botão que liga a imagem ao texto e, portanto, que dará esta visão de partida que todos temos. O botão seguinte dá-nos uma vista do texto, do reading text, ou seja, do texto crítico. O texto crítico começa com, achamos que seria uma boa ideia, incluir um enquadramento, algumas instruções básicas de consulta, algumas definições e algumas informações sobre como manusear a edição, algumas informações sobre os critérios de fixação, agradecimentos, e só a partir daí é que começa a edição propriamente dita. E, portanto, o acesso ao texto crítico, no modo Reading Text, é justamente isso, é o acesso ao texto tal como ele foi publicado. E como o Bruno referiu, o conceito de texto que nós manuseamos é um conceito que inclui todas as divisões textuais associadas ao tema O Anjo e a Princesa, ou seja, inclui a introdução de Garrett, inclui a dedicatória à Marquesa de Fronteira, inclui o próprio poema. E, portanto, é um conceito de texto amplo que não se resume apenas ao poema em si, não é? E, portanto, nós vamos encontrar nesta máquina editorial todas estas divisões do texto no sentido mais lato. Um último botão da linha de cima dá-nos acesso a uma espécie de índice de tábua com as informações sobre as divisões que compõem o texto, portanto o frontispício, que inclui o título e as instruções de consulta, a capa, que remete diretamente para a capa da coleção Futscher de Pereira, depois o texto de introdução, a dedicatória e o poema. Tudo isto é codificado no ficheiro XMLT, de forma que o Edition Visualization Technology possa recolher e identificar como partes do texto às quais o leitor pode aceder clicando diretamente em cada uma delas e não precisa de percorrer o lençol de textos. E, por outro lado, apresenta-nos uma tábua de todos os facsímiles que estão incluídos nesta edição e à qual o leitor poderá aceder diretamente a partir daqui, se assim o pretender. Voltando aqui ao modo Image Text. Depois, temos aqui uma segunda linha de botões. A primeira delas dá-nos acesso a algumas indicações acerca dos aparatos críticos, nomeadamente o responsável, nós codificamos a responsabilidade dos aparatos, neste caso os aparatos são normalmente responsabilidade minha e portanto são etiquetados
com esta etiqueta, e depois há algumas justificações para, para as intervenções no próprio texto, por substituição ou por inserção, foram aquelas que designámos neste texto, haverá outras, e também tipologias de variação, nomeadamente variantes ortográficas, que neste caso só sinalizámos uma referente a um caso muito específico. Quando queremos eliminar esta vista, ou esta ou qualquer vista, a única coisa que temos que fazer é voltar a clicar no botão que a ativou e ela volta a desativá-la. Depois temos uma informação que nós decidimos dedicar novamente à bibliografia do projeto, mas desta vez organizando, dividindo entre bibliografia ativa garretiana e outros estudos e obras consultadas e citadas nas notas filológicas do texto. Portanto, usámos esta divisória, esta separação, para indicar de forma mais organizada a bibliografia usada nesta edição em particular. Por defeito, o EVT faz-nos aqui o levantamento dos testemunhos, e é importante não confundir testemunhos com a bibliografia utilizada. Portanto, os testemunhos que nós utilizamos neste texto foram aquilo que convencionámos designar Anjo 1853, o Anjo 1843, as edições de 53 e de 43, o Anjo Coleção Futcher Pereira, e reparamos que ele nos oferece por defeito os metadados associados a esse testemunho que nós também codificámos no T-Header. E por último, o Anjo da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra e os seus metadados, o local, portanto, o repositório, a identificação do documento em particular, tudo isso está codificado no nosso documento e aparece aqui. Bem, por defeito, nós facilitamos o acesso à edição crítica. Seria possível, o EVT permite prever uma edição diplomática e ainda uma edição interpretativa. A interpretativa não apresentava qualquer vantagem no nosso caso, mas a diplomática sim. Acontece que o EVT, nesta fase de desenvolvimento, não nos permite apresentar uma edição diplomática para mais do que um testemunho. E portanto, o resultado que nós iríamos obter neste momento, e testámos isso variedíssimas vezes, não era um resultado satisfatório. Portanto, estamos neste momento a trabalhar com a equipa de PISA para que o EVT seja configurado para permitir uma edição diplomática de mais do que um testemunho, e nesse momento, sim, disponibilizaremos a edição diplomática online. Portanto, neste momento, o leitor só poderá aceder à edição crítica, que já iremos explorar. Este botão permite ao leitor aceder diretamente às várias partes do texto. Se quiser aceder diretamente à dedicatória, basta clicar na dedicatória. Se quiser aceder diretamente ao poema, também o pode fazer. E, portanto, não precisa de percorrer todo o texto para aceder às diversas partes. Pode ir diretamente. Naqui só temos um documento e, portanto, por defeito, para aparecermos-á apenas este documento. Neste lado esquerdo do interface, acedemos também à lista de todas as imagens que são utilizadas aqui na edição. Elas podem ser depois manuseadas, manipuladas, aproximadas, a sua vista pode ser manipulada pelo leitor de acordo com os seus interesses. Aqui em baixo temos também uma nova compilação de todas as imagens, à qual também se poderá aceder diretamente, desta forma, se o leitor assim o desejar. Vamos tentar. Ele agora não me está a deixar sair daqui. Tem que carregar aqui em baixo novamente, provavelmente. Pronto, exatamente. Voltamos à edição, ao modo de image text. Temos também aqui uns botões que nos vão permitir selecionar os nomes de pessoas ou nomes de lugares diagnosticados, digamos assim, ou marcados no texto. Neste caso, temos uma lista de pessoas, que eu me esqueci de mostrar, que está marcada, que foi marcada pelo Bruno, um levantamento de listas e de pessoas e de lugares que aparece no próprio texto, e que o Bruno criou como lista, que poderá ser bastante útil para trabalhos futuros,
porque permite fazer um levantamento interessante deste tipo de material. Ora, aqui em baixo será possível ir diretamente ao texto e verificar, selecionar a consulta de pessoas que são marcadas no texto. Ora, como nós ainda não fizemos este trabalho a fundo, se eu clicar em pessoas, ele vai-me dar a cor de rosa, que é a cor diagnosticada, apenas uma entrada, que é de São João Crisóstomo, porque ainda não marcámos no texto outras ocorrências de pessoas ou de lugares. Fica a indicação de como é que isto vai funcionar futuramente e, portanto, para eu desativar, basta-me voltar ao sítio e carregar novamente. E, por outro lado, um mapa de calor, que é útil porque, ao ativar, ele vai-me dar imediatamente, vai sinalizar com uma cor mais intensa os lugares críticos mais complexos. E, portanto, eu já sei que, à partida, esta variante, que aparece marcada com uma cor mais intensa, é mais problemática. Eu abri agora a janela pop-up que dá acesso ao aparato crítico, é mais problemática do ponto de vista crítico do que, por exemplo, esta variante que aparece numa cor mais clara inicialmente. Ora bem, desativo o mapa. Por exemplo, se eu vier a esta variante 7 por M, ela está... Aliás, antes de chegar aí, há duas cores de marcação de texto que à partida têm, que sinalizam acontecimentos textuais bastante diferentes. Sabemos que o verde é utilizado para variantes genéticas e críticas, portanto são lugares críticos do texto que vão dar acesso à variação entre os diversos testemunhos, e eu sei, ao abrir esta janela pop-up, que a edição de 1843 lê The Loves of the Angels, juntamente com a edição de 1843 e juntamente com a edição do Anjo da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, mas sei também que a edição da coleção Futur Pereira lê The Loves of the Angels, e aqui não temos aspas, e esta é a variante. Há outras mais importantes, sem dúvida. De qualquer das formas, se tentarmos nas variantes marcadas a azul, na realidade elas não são variantes, elas dão indicação apenas de notas filológicas. Se eu clicar aqui, não aparece nenhuma variante à partida, aparece-me sim a critical note, e é aqui que eu tenho que clicar para que me abra a janela com a nota crítica. Neste caso, a nota crítica resume-se a indicar ao leitor que, se quiser aceder à correspondência desta parte do texto com as imagens, terá que vir aqui à esquerda e selecionar o 1853 e, portanto, o célebre erro cometido pelos 70 na edição de 1853, a imagem 1 de 1843, na edição de 1843, a imagem 2 da coleção Futur Pereira, que se verá pior porque é um manuscrito, o célebre erro cometido pelos 70, e ainda a imagem 1 da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, que corresponde ao mesmo texto da introdução. Ora, este é um tipo de notas que só é necessário porque a ligação entre as imagens e o texto ainda não é feita automaticamente, em virtude de que a infraestrutura EVT não está preparada ainda para ligar diferentes imagens à mesma parte do texto. É uma infraestrutura que está preparada para tradições textuais bem mais simples do que aquela que nós manuseamos aqui. Há outra coisa que eu gostava de explorar, por exemplo, esta variante 7 por N será bastante útil para verificarmos isto. Sabemos que 7 por N lê 1853, lê 1843. A partir deste aparato de variantes, eu posso ir acedendo às reconstituições dos diferentes testemunhos. Portanto, eu parto à esquerda do testemunho crítico nosso, ao clicar em cima do Anjo 53 no aparato de variantes, ele está-me a abrir a edição de 1853. Se eu clicar em cima do 1843, ele vai-me abrir a reconstituição do texto de 1843. Se eu clicar, por exemplo, em cima do Anjo, coleção Futur Pereira, ele vai-me abrir o testemunho
da coleção Futures Pereira e colocá-los lado a lado. Se repararmos, ele até vai, à medida que eu vou seguindo com o rato, ele vai identificando as mesmas variantes nos diferentes testemunhos. Acontece algo muito curioso neste anjo da coleção Futures Pereira, nesta variante da coleção Futures Pereira, é que aparecem duas variantes da coleção Futures Pereira, 7 por enos e enos por 7. Isto acontece porque há uma dupla inscrição, há uma dupla variante no manuscrito e, portanto, através de um sistema de sequenciação das variantes que se pode ver no código XML, eu consegui cronologicamente indicar qual era a última variante, neste caso a variante 7 por enos, enquanto a primeira variante, que seria a primitiva preterida por Garrett, seria enos por 7. Portanto, a forma como os aparatos são dispostos permitem depois um jogo entre os diversos testemunhos, em confronto uns com os outros, em confronto com o próprio testemunho crítico, e dão aqui aso, a pesquisas que podem ser interessantes. Depois, por exemplo, é possível abrir, deixa-me cá ver um exemplo, este, por exemplo. É uma variante azul, portanto eu sei que é uma nota azul, portanto eu sei que o azul é indicado para notas filológicas e neste caso aquilo que eu obtenho não é uma variante, mas é uma indicação do editor que esclarece acontecimentos, erros neste caso, um lapso do autor neste texto. Não corrigimos o erro como indiquei inicialmente, porque não é o nosso propósito intervir, melhorar o texto do autor, não é? Mas assinalamos e não deixamos por isso de indicar qual seria a forma correta. Por outro lado, esta infraestrutura permite outra coisa interessante. Eu vou voltar aqui à imagem, à ligação entre a imagem e texto, que é o seguinte: ele permite-nos criar, se nós quisermos, uma lista de aparatos críticos numa janela à parte. Ele aqui abre as variantes num pop-up. Cada variante é acompanhada por metadados, que são metadados introduzidos no código XML-TEI. Sabemos que esta variante é da responsabilidade de Sandra Boto, que os testemunhos são estes, e dão-nos mais algumas informações e disponibilizam também o código fonte para se alguém quiser confrontar. Mas se eu quiser, aparece-me aqui o botão de PIN. Eu posso fazer uma espécie de gravação das notas e das variantes que me interessam estudar. Eu marquei esta através de um PIN, venho aqui abaixo, esta interessa-me também, e vou marcá-la no PIN. Significa que quando eu for à vista de texto, novamente, eu vou recolher uma lista lateral de entradas de aparatos críticos que me interessa ter sempre visível no meu estudo do texto. Portanto, é uma curiosidade, é uma valência que esta infraestrutura digital permite, é irmos podendo completar ou criar o nosso próprio aparato crítico de acordo com os nossos interesses filológicos sobre o texto. Ora, isto é apenas uma versão experimental, como referi, porque há muito mais valências que podem ser exploradas, só que, infelizmente, ainda não foi possível chegar a uma visualização satisfatória da nossa parte e, portanto, preferimos não as ativar já, mas ativá-las no futuro quando tivermos um tratamento mais eficaz e completo daquilo que consideramos essencial. Agora, e para terminar, se o EVT ou se a utilização de uma linguagem hierárquica e tão rígida como o TEI, como o XML-TEI, não é isenta de problemas, não, é evidente que ela apresenta problemas e sobretudo em tradições textuais tão complexas como esta. Como eu referi há pouco, a reconstituição dos diferentes testemunhos é feita automaticamente pela máquina, não é feita por mim, ela é feita através das variantes que eu vou declarando no meu documento. Ora, o que é que acontece? É que quando lidamos com vários testemunhos, muitas vezes aparecem documentos que são simplesmente fragmentos e que apresentam grandes omissões.
É o caso neste texto em particular do Anjo e Princesa, do testemunho da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, que apresenta um lapso, um fragmento imenso de texto na introdução que o poeta não tinha ainda redigido, veio redigir num testemunho posterior. E o que é que acontece? Isto levanta-me um problema, isto é o que se chama uma variante aberta. E ela é uma variante aberta porque ela não tem correspondência noutros testemunhos, ela é um vazio. Ora, uma linguagem hierárquica como o XML tem, lida mal com estes vazios aplicados em variáveis de tempo. E, portanto, o que é que isto significa? Que há muita dificuldade em representar estes lapsos, e estas limitações já foram apontadas por outros investigadores, como o Domenico Fiormonte, que se dedicam a tradições textuais modernas, que apresentam toda esta panóplia de acidentes muito complexos. Ora, isto significa que a reconstrução do manuscrito, ou melhor, do testemunho da Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra, surge nesta edição de forma bastante insatisfatória, porque não conseguimos dar conta dessa omissão, justamente porque dentro dessa omissão há uma série de variações nos outros testemunhos. E, portanto, isto acaba por obrigar a sobreposições dentro do próprio código, e a hierarquia do XML lida muito mal com isto. Ainda não conseguimos encontrar uma solução à altura deste problema, mas enfim, é para isso que cá estamos, para tentar resolver problemas desta tipologia, e acredito que dentro em breve seja possível ultrapassar problemas de raiz como este que aqui estou a referir. Bem, e para terminar, o projeto encontra-se num estádio experimental, como já foi referido. Há necessidade de configurações futuras que estão a ser desenvolvidas neste momento em articulação com os responsáveis do EVT, que muito em breve irão lançar a versão 3, já com valências exclusivamente adaptadas ou adequadas às nossas necessidades, nomeadamente a edição diplomática de mais do que um testemunho, a ligação automática às imagens para mais do que um testemunho, e também a componente social e da anotação da edição, que vai ser disponibilizada em breve. Aquilo que o Juanma referia como sendo absolutamente necessário, que é a adaptação para dispositivos móveis, que o EVT não está configurado neste momento para isso. E, por outro lado, assim que tivermos fechados os ficheiros XML, vamos permitir a descarga livre desses ficheiros, como referiu o Bruno Ministro, porque queremos que é uma ferramenta importantíssima de transparência do nosso trabalho. Uma vez que a edição esteja estabilizada, será esse o próximo passo. Por último, tentaremos melhorar também a performance da navegação na edição, nomeadamente ao nível enfim, do servidor, e tentaremos que essa navegação seja mais rápida e expedita. Mas, enfim, é um trabalho em curso, como vem, e esperamos em breve ter novidades a esse nível. Dito isto, talvez possamos passar a palavra a quem nos está a ouvir, se tiver alguma questão, comentário, crítica. Temos em linha, vou retirar aqui o meu compartilhamento, e temos mãos levantadas. A professora Maria Helena Santana, desde logo, a quem saúdo. Eu particularmente feliz é que saúdo a Sandra por este é um grande dia, e para ela e para toda a equipa que trabalhou, imagino, tanto para nos apresentar um trabalho já legível e manuseável, como acabámos de ver. Portanto, os meus parabéns muito sinceros à Sandra, em primeiro lugar, mas também aos outros colaboradores, o Manuel Escriba e Bruno Ministro, e ao professor Per Ferrer, que também faz parte do projeto e que é seguramente quem mais sabe sobre o romanceiro português. Permita-me só que diga que
se a doutora Ofélia estivesse hoje em alguma nuvem a ver este projeto, diria como o autor que isto foi feito para eterno abrimento das nossas bocas. mas ficaria, imagino eu, seguramente muito, muito entusiasmada com o resultado que consegue e esperando, claro, que isso não a desencoraje da edição mais pragmática, mais clássica das baladas românticas da coleção da edição crítica, não é? Espero que não, sei que não. Uma última palavra para dizer que isto não é efetivamente só um tributo a Garrett, isto é um tributo patrimonial ao povo português, porque isto são textos do povo português, não é? Uma memória viva, inestimável, da qual agora a Sandra também passa a fazer parte. Muito obrigada. Obrigada, professora Marilena Santana. Obrigada pelas suas palavras. Tenho lembrado muito da doutora Ofélia nos últimos tempos, até porque este foi o último texto em que ela colaborou comigo e consigo também. Estivemos as três a debater aqui alguns aspectos e, portanto, até por isso este texto é especial. Mas, em relação à última questão, que este trabalho não me vai desencorajar da edição tradicional do Romanceiro de Almeida Garrett, obviamente que não, até porque essa está num estádio muito mais avançado do que este projeto, e eu espero em breve, espero não, quero, preciso de ter novidades para si acerca desse assunto. Portanto, fica a promessa que o digital não vai matar o impresso. Obrigada. Há também outra mão levantada, a Elsa Pereira, faça favor. Sim, Elsa, boa tarde. Olá, boa tarde. Tenho uma dúvida, um pouco de pormenor, mas que me interessa, porque, como a doutora Sandra Boto disse, a EVT2, na EVT2 essa visão image text não, é uma funcionalidade que está disponível no modo Diplomatic Edition, mas não no modo Critical Edition. Porque não é possível, de facto, fazer esse alinhamento dos facsímiles com as transcrições codificadas no aparato de variantes. É uma possibilidade que está prevista na EVT3, através daquilo que o professor Roberto Rosselli del Turco designa de Integrated Edition, que permite articular as edições crítica e diplomática. Ainda assim, podemos ver que vocês conseguiram apresentar essas imagens na edição crítica, mesmo não estando alinhadas com os testemunhos. Gostaria de saber como é que fizeram, se tiveram que fazer alguma alteração na EVT2 para apresentar esses facsímiles. Não foi necessário. O Roma depois poderá ajudar-me a completar a resposta, mas não foi necessário. Aquilo que o EVT não permite é a ligação automática entre as imagens e o texto crítico, mas ele permite a visualização da imagem e do texto. A ligação é que não é automática. Portanto, a única coisa... Sim. Então, mas puseram as imagens na transcrição XML, no modo facsímile, e foi só isso e já permitiu apresentar as imagens, é? O XML, os ficheiros XML não têm qualquer tipo de informação acerca do modo de visualização. Portanto, o EVT é que faz depois a leitura e migra para cada um dos modos aquilo que ele considera que é adequado a cada um dos modos de vista. Portanto, essa informação não vem no código. O que nós fizemos no código foi preparar imediatamente a visualização da edição diplomática e a visualização da edição crítica. O modo image text aparece por defeito na edição crítica também. A ligação automática é que não é possível, e é isso que vai ser possível no EVT3, e vai ser possível outra coisa que a nós nos interessa bastante, que é a ligação de diferentes imagens à mesma porção de texto, que essa é outra dificuldade acrescida nestas tradições complexas. Mas isso está a ser desenvolvido e, portanto, eu espero que ao longo dos próximos meses possa ser divulgado. Agora, a verdade é que o EVT já previa a disposição das imagens ao lado do texto, isso já estava previsto.
Temos é que ativar manualmente. Mesmo no modo Critical Edition, essa é a minha dúvida. Sim, a forma como resolvemos isso, pouco automatizada, foi incluir aquelas notas críticas, a remeter o leitor para a imagem em concreto que deve ativar. Porque como não ativa automaticamente, tivemos que resolver o problema dessa forma, incluir notas explicativas, mas não estamos satisfeitos com essa... Com essa solução, não é? Obviamente. Muito obrigada. Obrigada. Sim, professor José Joaquim Dias Marques, permite-me parabenizá-lo antes de mais. Muito obrigado. Para as pessoas perceberem, ela estava a dar-vos parabéns que eu faço anos hoje, não é? Porque eu tenho feito nada de especial. Eu queria só, não tenho pergunta nenhuma para fazer, queria só dar os parabéns a todos os que estão envolvidos neste trabalho. Eu tenho um gosto já antigo pelo estudo daquilo que se pode chamar um método editorial criativo, e portanto uma coisa destas, um material destes, como que estará, vai começando a estar a pouco disponível, é com certeza muitíssimo, muitíssimo bom, enfim, não só para mim, obviamente, para todos os estudos e para, enfim, para todos os estudos que se podem fazer, aliás, para todas as valências que podem ficar. Era só isso. Obrigado. Muito obrigada, obrigada. Não sei se há mais alguém com comentários. Enfim, penso que ficou claro. Professora Teresa Araújo, que tem o microfone desligado. Onde é que está a professora Teresa Araújo, que eu não consigo ver? Tu consegues ver a pergunta? Era suposto a professora... Ah, cá está! É que levantou a mão literalmente. E não literalmente. Eu levantei a mão literalmente, pensando que me estava a ver. Mas enfim, enfim. Estava com a Bom, primeiramente queria felicitar a equipa, felicitar vivamente a equipa por este trabalho. Esse é o primeiro, enfim, o que eu queria salientar. Queria salientar também que este projeto é também, e de resto o romanceiro.pt, é um enorme estímulo para a investigação em géneros tradicionais e, nomeadamente, o romanceiro, não é? Oferece-nos possibilidades e é verdadeiramente estimulante para a investigação em géneros memoriais, não é? E, por outro lado ainda, penso que se nos estudos literários, e isto é, enfim, é um pouco uma visão talvez setorial e comprometida, mas se nos estudos literários as humanidades digitais, como metodologia e como repto, são pertinentes, parece-me justamente serem, no campo da literatura tradicional. Nós conhecemos projetos de excelente qualidade, projetos digitais, de humanidades digitais, noutros campos dos estudos literários, excelentes, mas parece-me de facto que se há domínio dos estudos literários, onde toda esta metodologia faz sentido, é pertinente, é justamente nos géneros, a meu ver, nos géneros memoriais e com eles relacionados, não é? Portanto, por um lado, muito obrigada pelos resultados e pelo estímulo que o projeto representa para todos nós. Muito obrigada, professora. Se me permite, eu até acrescentaria que há uma adequação especial até da literatura de tradição oral ao ambiente digital, justamente devido à abertura, não é? A abertura a que se presta.
literatura de tradição oral. E, portanto, essa coincidência não é despicienda, é de aproveitar. E, portanto, tudo que aqui, todo esse estímulo, eu assumo completamente como um desafio que temos mesmo todos que perseguir e todos aqueles que trabalhamos nesta área. A professora. Contamos com força de mão de obra de todos aqueles que, enfim, que possam de alguma forma contribuir para desenvolver estas linhas de ação que não são de todo fáceis e que comportam muito sofrimento, essa é a verdade. Não, e é sobretudo um trabalho de enorme paciência e resiliência, não é? Porque os produtos são, ou seja, para obtermos um produto há um trabalho, como dizia a Sandra há pouco, um trabalho de bastidores, um enorme trabalho de bastidores e de uma equipe, não é? E nesse sentido também felicito a Sandra e o Pedro por integrarem o Juan e por integrarem o Bruno também, não é? Estão vivamente de parabéns. Ótimo. Obrigada por tudo. Temos também aqui uma intervenção da professora Amélia Hutchinson. Amélia Hutchinson, muito prazer, parabéns pelo vosso trabalho. Eu já estive a visitar o vosso site ontem, com muita atenção, e aprecio o imenso trabalho, sei como é difícil e como é necessário ter uma boa equipa. Eu, por acaso, sou a curadora do Fernão Lopes Portal, que está instalado na Universidade Nova de Lisboa. Neste momento funciona mais como uma base de dados que pode servir de conjunto de notas de rodapé, por assim dizer, a qualquer edição das crónicas de Fernão Lopes, mas é nossa ambição eventualmente poder apresentar o texto também, de modo que apreciei imenso o que disseram. E tenho uma pergunta muito simples, não muito complicada, mas era só para perguntar, por curiosidade, quando é que começaram, eu acho que perdi essa informação, quando é que começaram este projeto em si e mais ou menos quanto tempo é que tem levado a desenvolver? Queres começar tu? Bem, o projeto talvez tenha uma pré-história muito longa e o Pedro poderá explicar falar sobre esse tempo antes da história, não é? Antes da história digital, diria eu. A concepção do projeto digital nasceu em 2013, quando eu concorri a uma bolsa de pós-doc que veio a ser financiada pela Fundação para a Ciência e Tecnologia. E como todos estes processos são extremamente morosos e só quem não se dedica ao digital é que sabe, é que poderá pensar que as coisas aparecem de um dia para o outro porque o digital é rápido. O digital não é rápido, talvez seja a coisa mais lenta do mundo, porque é moroso e porque envolve o estudo dos próprios processos em si, não é? E portanto foi em 2013 que isto começou a ser pensado. E quando eu digo pensado, digo realmente estudado com toda a propriedade, porque eu sabia que me estava a meter num campo do qual talvez percebesse muito pouco, apesar de desconfiar de muita coisa, mas tive que me colocar em campo. Tive que me colocar em campo a aprender linguagens de programação, tive que me colocar em campo para conseguir comunicar. Felizmente tenho a sorte de trabalhar com um informático que tem uma grande sensibilidade para a área das humanidades, o que é uma vantagem enorme, e de termos uma confiança de muitos anos, mas a partir de 2013 foi quando este processo de estudo, de investigação, de ferramentas, de recuos, de avanços e de muitas frustrações começou. E portanto realmente parece um tempo excessivo que só em 2021 se apresenta um resultado que ainda por cima é experimental. Mas eu acho que quem trabalha com objetos digitais, com infraestruturas digitais, percebe o moroso que tudo isto é. E é que paralelamente a esse processo há todo o trabalho filológico
propriamente dito, não é? Que tem que ser desenvolvida par e passo e, portanto, tudo isto conjugado é um trabalho, enfim, diria, ingente e pouco reconhecido desse ponto de vista. Quer dizer, os resultados parecem sempre muito parcos para o trabalho de bastidores que há. Mas foi em 2013 que a concessão começou a surgir. Portanto, muito bem. E não foi excessivo. Nós começámos o nosso em 2010 e pensávamos conseguir, portanto, fazer a indexação de, em princípio, o nome das principais das personagens e locais e elaborar também um glossário especializado, porque foi criado para apoiar o trabalho de uma equipa de tradutores. Estamos a produzir a primeira tradução inglesa das obras de Fernão Lopes e levou um tempo infindo também. E nós tivemos a sorte de ter um especialista em tecnologia sensível às nossas necessidades e, portanto, era ele que nos ia aconselhando sobre como desenvolver de acordo com as nossas necessidades. Mas leva um tempo infindo e só conseguimos indexar a Crónica de Dom Pedro, que é pequeníssima em relação às outras, portanto o trabalho está. E depois há outro problema também, e eu aproveito para dizer, se Deus quiser não vai ser o vosso caso, porque já começaram um bocadinho mais à frente, nós construímos o nosso em Drupal e que está a ser atualizado para aí pelo menos 3 em 3 anos, já vamos na terceira versão e agora tem que ser mesmo mudado para uma outra plataforma, porque esta já se tornou incompatível com as novas versões que surgiram. E, portanto, isso também é uma nota de acautelamento para outras pessoas que venham no futuro e queiram fazer. Mas fico à espera da resposta do outro colega que disse que também dar mais alguma informação. Desculpa a interrupção. Sim, sim. Eu já agora aproveito para agradecer a indicação que nos dá acerca do seu projeto, porque irei certamente verificar, navegar e enfim, é sempre uma mais-valia conhecer outros projetos e construir uma biblioteca. Muito obrigada. É fácil encontrar, porque é Fernão Lopes, uma palavra, ponto fcsh, ponto unl, ponto pt. Muito obrigada. Obrigada eu pelo interesse. Obrigado, muito obrigado também pelo seu interesse e pela sua pergunta. Eu vou ser breve, porque de facto a pré-história é longa. Recordo-me que, enfim, o projeto começou nos anos 90. Precisamente num programa Lusitânia, e estou aqui a olhar para uma muito ilustre colega minha, a professora Paula Mourão, que me dá a honra também de estar aqui presente, e que nesse ano, precisamente nesse ano, ganhou também um projeto de Lusitânia. Paulo, lembras-te? Acho que foi na década de 90. E nessa altura o que acontecia era que o romanceiro português estava completamente desorganizado. Isto é, não se conhecia as versões que existiam em Portugal. Sabia-se que existiam determinados temas, a relevância de determinados temas, mas nós não tínhamos um inventário. Ora bem, já nos anos 80, com um outro colega meu que está agora aqui, o José Joaquim Dias Marques, começámos a criar um arquivo material. Era uma coisa muito primária, muito primitiva, mas na década de 90, precisamente com esse projeto de Lusitânia, nós passámos a, enfim, os primórdios da digitalização do arquivo material. Digo primórdios porque era já a ambição nessa altura, enfim, de fazer mais do que aquilo que a tecnologia permitia. E, bom, nessa altura, com bases de dados, tentávamos fazer, de forma bastante artificiosa e engenhosa, coisas que eram um pouco impensáveis. Só que tínhamos um gravíssimo problema. A imagem ainda não se podia associar. E, evidentemente, que sem imagem, grande parte do projeto era, enfim, um projeto frustrado. O objetivo do projeto, eu vou ser muito simples, foi um objetivo muito egoísta. O poder estar nos Estados Unidos, na Alemanha, estou a pensar nos Estados Unidos ou na Alemanha, para os sítios concretos onde eu estava, e onde eu precisava de consultar o meu arquivo e não podia. Ora, o que eu imaginei era um arquivo transportável. Bem, quando
tecnologicamente se dá um passo seguinte, isto é, a possibilidade de inserir a tão desejada imagem e mais, que é o que neste momento se procurará fazer, que essa imagem não seja apenas uma imagem PDF, não é? Mas pelo contrário, não é? Então, e que é precisamente aquilo que se pretende fazer neste momento, este arquivo adquiriu uma, enfim, um valor muito especial e começámos a pensar que, enfim, aquilo que estava a ser aplicado para o romanceio tradicional, campo propício, como a professora Teresa Araújo estava a lembrar, precisamente porque é um campo aonde a variante é a sua essência, mas enfim, pensámos que também bom, poderíamos começar a experiência precisamente recorrendo a, como eu disse há pouco, um dos pais do romanceiro, Almeida Garrett, precisamente o romanceiro um pouco mais canónico, tendo em conta que ele próprio, não é, tinha não só recolhido romances e tinha editado alguns romances, respeitando mais ou menos aquilo que lhe tinha chegado das mãos, enfim, da boca do povo, mas outros romances, obviamente, em que ele os refundiu totalmente. E nessa altura pensámos, bom, eventualmente está também na altura de fazermos outras experiências. Para quê? Para facilitar um conjunto de dimensões, de aspectos filológicos. Preparação muito mais simples de aparatos críticos, a localização do bloco crítico com grande facilidade e, ao mesmo tempo, para o estabelecimento de temas. Ou seja, uma das grandes dificuldades que nós temos quando trabalhamos com determinados testemunhos é, enfim, como é que vamos organizar este tema, que evidentemente é um aparelho, é um processo, como sabe, muito complexo, não é, enfim, um mero processo automático, mas, de facto, as humanidades digitais dão-nos ferramentas muito importantes para nos ajudar a dar esse outro passo filológico. E então o resultado a que chegamos é um pouco este, que ainda está nos seus primórdios. Esta sessão que teve eventualmente uma dimensão, enfim, bastante técnica, não é? Ou seja, quem está a trabalhar nestas áreas e está inserido no âmbito das humanidades digitais, percebeu com grande facilidade alguns dos problemas, algumas das questões. Quem não está inserido nas humanidades digitais provavelmente teve mais dificuldades, mas aqui é um compromisso que nós assumimos, fazer uma ou outra sessão dedicada mais a um público que não está acostumado a trabalhar com as humanidades digitais, mas para o motivar a trabalhar com as humanidades digitais. No fundo, aquilo que eu aproveitava neste momento para dizer, e agora já que me deram a palavra, mas eu tenho que me cortar, porque eu sou um moderador e tenho que me cortar, mas já que me deram a palavra, uma das coisas que eu gostava de que ficasse muito claro era o seguinte: as humanidades digitais não são um bicho de sete cabeças, mas também não são aquilo que muita gente pensou numa determinada altura, que era termos um filólogo de um lado, um engenheiro informático do outro, e resolvia-se o problema. Não, acho que ficou bastante demonstrado que o filólogo tem que adquirir uma linguagem, tem que adquirir um conhecimento, não é que seja um programador, não se vai transformar num grande programador, mas tem que ter um conhecimento, digamos, básico, essencial, de algumas operações necessárias para poder dialogar com o informático. Por outro lado, evidentemente, e é o caso do engenheiro escrivano, que evidentemente é uma personalidade extraordinária e muito especial, que tem uma sensibilidade muito grande para as humanidades e que, portanto, facilmente também entendeu os problemas que se lhe estavam a deparar. Porque, no fundo, e essa é que é a grande questão, aquilo que se está a fazer neste momento com as humanidades digitais não é afastar-nos dos velhos princípios da filologia. Pelo contrário. Ou seja, a filologia enriquece com o recurso destas novas tecnologias. Permitam-me só um pequeno exemplo e calma. Hoje em dia é impensável um médico trabalhar sem auxiliares de diagnóstico digitais.
completamente impossível. Estou a falar de um médico, podia falar de um engenheiro, podia falar de um arquiteto. As humanidades não fogem, não escapam a esta tendência. Necessitam também. Para quê? Não é uma questão de renovação, não é uma questão de moda, é uma questão de necessidade. Podermos digitalizar os nossos textos para dar o passo seguinte, como muito bem disse a Sandra, não é uma questão de transferência de suporte. Passarmos de um suporte em papel para um suporte, enfim, neste momento, digital. É muito mais do que isso. E a partir desse momento, a capacidade de relação, o partido que vamos tirar dos textos que as nossas memórias hiperlimitadas conseguem, enfim, conseguem operar com os milhares de versões, enfim, quando se faz uma edição crítica, essa professora sabe perfeitamente, não é? Enfim, a Crónica de Dom Pedro tem, creio eu, 50 e poucos testemunhos, creio eu, à volta disso. Já não me lembro muito bem, mas já estudei há uns tempos, estudei. Enfim, interessei-me por 50 e tantos testemunhos. Quer dizer, é um universo complexo, extremamente complexo, que as máquinas ajudam a resolver, como muito bem sabe, melhor do que eu. E, portanto, é nesse sentido que me parece importante que as humanidades encontrem, através das humanidades digitais, esta solução, repito, para resolver velhos problemas. Claro que, porventura, surgirão outros novos problemas e outras novas soluções. Mas há velhos problemas que se podem resolver melhor com o concurso, com a utilização, com o recurso das humanidades digitais. E, portanto, eu próprio me estou a reconverter, evidentemente, que já não tenho idade para, como estes jovens, como a Sandra, o Bruno, enfim, o Juan Manuel, mas eu próprio tenho que fazer um esforço para ir acompanhando, precisamente para poder beneficiar desta oportunidade que me está a ser dada neste momento, para algo idealizado nos anos 80, começado a edificar nos anos 90, mas que realmente só se começa a concretizar a partir da década de 10, de 2000, não é? 10 foi precisamente, enfim, e termino, quando eu vi os papéis da professora, da família Fuxer Pereira, que falei aqui imediatamente com a doutora Ofélia Paiva Monteiro, e nessa altura pensei, já que eu não estava naquele momento com muito tempo, pensei que a Sandra Boto podia dedicar-se a fazer uma tese de doutoramento sobre precisamente o fundo Fuxer Pereira, e, bom, associando evidentemente, e foi por aí que tudo isto começou, e foi por aí que, enfim, chegamos a este ponto. Agora, repito, uma nova sessão será feita, talvez menos técnica e talvez mais com a apresentação mais dos resultados, esperemos de mais resultados, com mais resultados, para se poder, isto é, quem ainda não está familiarizado com as humanidades digitais, poder perceber melhor aquilo que pode fazer com estas, enfim, com estas tecnologias, e ao mesmo tempo poder aproveitar estas experiências, porque no fundo isto é um território muito movediço, que hoje, o que hoje é assim, pouco tempo depois, já não é, porque o avanço tecnológico é, e ainda bem, fabuloso, não é? E poderemos vir a tirar um enorme partido destas máquinas. Bem, eu termino esta minha homilia, eu queria ser mais breve, mas fui talvez demasiado extenso. Não sei se há mais alguma questão, ou se o cansaço... Queria só acrescentar uma... Posso? Sim. Ah, Teresa e Paula, eu vi duas. Primeiro, eu fico para depois. Paula. Teresa, se quiser falar já, falo. Não, eu espero. Eu queria só, em primeiro lugar, dar uns parabéns imensos, que não há palavras para exprimir, a propósito do vosso trabalho e das vossas apresentações. Achei fantástico, ainda teve, ainda por cima, a vantagem de, no ecrã, a gente ver uma data de colegas que não vemos
há não sei quanto tempo com esta situação em que estamos todos, portanto, acabou por ser uma vantagem complementar. Mas, além disso, queria dizer que eu, como facilmente imagino, eu estou aposentada desde alguns meses, queria dizer que eu faço parte de uma pré-história ainda mais pré-histórica do que aquela a que o Pedro se estava a referir, porque para os mais novos, daqueles que estão a assistir, provavelmente isto parece realmente uma coisa do tempo dos dinossauros. Queria dizer muito rapidamente que quando, por encargo do professor Jacinto Prado Coelho, a Isabel Rocheta e eu fizemos o levantamento dos textos que havia no espólio de Fernando Pessoa, os textos políticos dos quais vieram depois a sair 3 volumes com prefácios do professor Joel Serrão, quando nós fizemos isso, isto hoje parece uma coisa absolutamente inacreditável, mas palavra de honra que foi assim. Era, em casa da sua dona Henriqueta Madalena, irmã do Fernando Pessoa, num prédio na Avenida da República, onde nessa altura havia, e que hoje penso que já não há, mas alguns de vocês lembrar-se-ão, o prédio da Diese, num terceiro ou quarto andar, já não me lembro, havia uma salinha absolutamente mínima. Quando nós começámos a trabalhar foi em 1976, o espólio estava lá, nessa salinha, arrumado em envelopes A4, resultante do trabalho de uma equipa que tinha sido financiada com um prazo muito limitado para fazer a classificação dos papéis, que estavam na célebre Arca, não é? Que hoje está na casa do Fernando Pessoa. E o que essa equipa fez foi classificar os papéis, mas e depois arrumá-los nesses envelopes com os métodos que havia nessa altura, tudo absolutamente manual, não é? Bom. E usando, tanto quanto sei, uma certa altura para fazer os montes de papéis, porque as mesas que nós tínhamos para trabalhar, vocês não, passam, não vos passam pela cabeça. Eram coisas mínimas, e então elas usaram o chão, o tapete da sala para fazer os montinhos, para depois irem fazendo a classificação e não sei o quê. Bem, portanto, quando nós chegámos, essa equipa já tinha, que tinha um prazo, como estava a dizer, já tinha terminado esse prazo. Ora, os papéis do Fernando Pessoa que estavam na Arca eram 27 mil e não sei quantos, quase 28 mil. Mas como toda a gente sabe, deste público que aqui está, como toda a gente sabe, em cada papel havia não sei quantos textos. Quer dizer, em alguns havia só um, mas em outros havia não sei quantas coisas, porque o Pessoa virava o papel e escrevia outro aqui, depois virava e escrevia outro aqui, e não sei o quê, depois no verso e não sei o quê. Portanto, não são 27 mil e não sei quantos papéis, mas os documentos que é preciso inventariar são muitíssimo mais numerosos do que isso. E como elas não tinham tempo, elas fizeram o inventário pelo que lhes parecia ser o primeiro texto, aquele que tinha o título ou a primeira linha, e portanto todos os outros ficaram de fora desse primeiro inventário. Bem, portanto, quando nós lá chegámos, a Isabel Rocheta e eu, estava uma das senhoras que tinha sido dessa primeira equipa a corrigir coisas no inventário. Para quem tem experiência hoje em dia, para quem trabalha com espólios, não é? Sabe que a gente, apesar de tudo, vai para as bibliotecas, não é? Para os reservados e tal, e trabalha, e é possível digitalizar e essas coisas. Agora vocês imaginam.
nós tínhamos, para a Isabel e para mim, nós tínhamos uma daquelas mesas quadradas de jogo com pernas dobráveis, com o feltro verde, com duas cadeiras que não tinham nada a ver com a altura da mesa, o que é, nós éramos muito jovens, ainda não tínhamos os problemas de coluna que se calhar mais tarde viemos a ter, não é? Só se podia trabalhar das duas às seis, porque era uma casa particular, fazia um favor de nos deixar entrar, quando a senhora, a sua dona Henriqueta Madalena ia de férias, nós não podíamos trabalhar. Portanto, havia uma série de condicionantes materiais. Além disso, havia dias em que estávamos nós e estava a senhora da equipa, que era paga ainda também por um ano passado do que então era a Secretaria de Estado da Cultura, e entrava mais alguém que se sentava num meio um bocado desconjuntado que havia. Podia ser a Ivete Centeno, podia ser um investigador inglês, podia ser outra pessoa qualquer, e portanto, a gente tinha que se encolher, a senhora do inventário saía às 5 e aí tínhamos mais um bocadinho de mesa. Não sei se estão a ver. Além disso, portanto, nós identificámos primeiro os envelopes que já resultavam desse primeiro inventário, estavam classificados como textos políticos, que era a incumbência que nós tínhamos, não é? De que na altura praticamente nada tinha sido publicado, tirávamos e enfim, começávamos a ver, e havia então uma primeira questão, que era essa dos para aí 4 ou 5 textos que havia em muitas das folhas. Só um deles tinha características que cabiam nos textos políticos, os outros 3 eram outra coisa qualquer, eram experiências de assinaturas, por exemplo, não é? Dos heterónimos e tal. Bom, e depois como é que se trabalhava com os textos? Por isso é que eu fazia questão de dizer isto para aqueles que não sabem, para os mais novos que não tiveram esta gloriosa experiência que nós tivemos. Nós não podíamos levar sequer uma máquina de escrever, que era o que havia na altura, porque isto é muito antes dos computadores e dessas coisas todas. Não podíamos levar uma máquina de escrever. E, portanto, o que nós fazíamos era... Procurem-se bem os que já estão à vontade nestas coisas digitais. O que nós fazíamos era transcrever os textos à mão, com a cota, não sei o quê, darará. Íamos para casa, nós éramos jovens assistentes nessa altura, portanto tínhamos as nossas aulas e enfim, a nossa vida, digamos assim. Bom, íamos para casa, transcrevíamos o texto à máquina. Depois tínhamos que verificar, porque às vezes havia dúvidas na leitura que tínhamos feito e muitas vezes, como também não tínhamos um canteiro de mesa, a iluminação era de uma janela-varanda, não é? Que tinha um cortinado de veludo daqueles muito pesados, que a primeira coisa que quem chegava primeiro fazia era abrir os cortinados para o lado, que era para ver se a gente tinha alguma luz. E muitas vezes, não é, como a pessoa tinha uma escrita que ia mais devagar do que a cabeça dele, não é, muitas vezes chegava a um ponto em que aquilo era uma coisa parecida com estenografia, não é? E, portanto, muitas vezes nós não conseguíamos ler no próprio dia, porque já estávamos cansadas, não é? Como sabem, a decifração de manuscritos é uma coisa que exige muito esforço físico, visual, essas coisas todas. Portanto, muitas vezes nós deixávamos espaço, quer dizer, depois aprendiam-se códigos, por exemplo, se havia uma pinta na linha de cima, essa pinta correspondia a um I que normalmente estava 2 ou 3 sinalefas antes. Se havia uma perna para baixo é porque era um P ou um G, ou não sei o quê, se havia uma perna para cima, era um B ou um L, enfim, isto, eu quando penso nisto hoje, acho que nós fomos umas heroínas, não querendo ser demasiado narcísica. Depois, um belo dia, nós dissemos assim, estávamos lá só as duas e dissemos assim, ah, deixa cá ver um envelope destes da poesia do Campos ou do Queiro ou não sei o quê,
abrimos e nos tais outros textos que não tinham sido inventariados havia fragmentos que nos interessavam a nós para o trabalho do levantamento dos textos políticos, não é? Quer dizer, isto é uma coisa absolutamente infindável, não é? Como sabem, entretanto, foram feitas até por pessoas da área da história, foram feitas outras edições destes textos, graças a Deus, não é? Porque eu não ponho as mãos no fogo em nada pelo trabalho que nós pudemos fazer nessa altura. E depois, quando já tínhamos, com as tais várias etapas, não é? Quando já tínhamos um número considerável de textos datilografados, fomos ao professor Prado Coelho, que era quem, como disse há pouco, nos tinha dado este encargo. O professor Prado Coelho levou os textos, olhou para eles e disse: ah, isto não é para mim, isto é para um historiador. E foi então ele que estabeleceu o contacto com o professor Joel Serrão e não sei o quê. E agora só mais um pormenor que hoje parece inacreditável para quem tem as condições que hoje felizmente há nos arquivos, não é? A não ser, se calhar, nos arquivos privados, como a coleção Futscher Pereira, que vocês felizmente tiveram acesso. A primeira vez que nós fomos falar com o professor Joel Serrão, que na altura estava na administração da Gulbenkian, levámos o que tínhamos, o material que tínhamos, e o professor Joel Serrão, na sua grande inocência a este respeito, disse: mas se vocês encontraram este texto sobre não sei quê, lá um dos tópicos dos textos políticos, também vão encontrar sobre não sei quê, não sei quê. Pronto, e nós que já andávamos há mais de um ano com a nossa vida na Avenida da República, terceiro andar, com manifestações a passar, porque isto era durante o PREC, não é? Manifestações a passar na rua e nós ali fechadas em cima, nós dissemos ao professor Joel Serrão: professor, desculpe, mas o professor tem que ir lá ver quais são as condições materiais da coisa. E então o professor Joel Serrão foi lá um dia connosco, foi recebido pela senhora Dona Henriqueta Madalena com toda a urbanidade, como lhe era devida. O professor João Serrão viu os textos e a dificuldade que era trabalhar com aqueles textos e transcrevê-los do modo que nós tínhamos na altura e disse: então, mas vocês transcreveram isto tudo aqui? Sim, professor, não havia outra maneira de fazer a coisa. Ele disse: então, mas se vocês fotocopiarem os textos, podem levar para casa e fazer em casa com mais calma. E a gente disse: então, mas fotocopiar como? Aqui não há fotocopiadora. E então o professor Joel Serrão disse uma coisa que eu, se um dia me abalançar a escrever algumas coisas de memórias, esta vai para lá, porque o professor Joel Serrão combinou uma coisa que fui eu que executei, porque a Isabel naquele dia não podia ir, que foi o seguinte: nós fizemos a seleção de textos que ainda não tínhamos transcrito e eu fui com esses textos num carro da Gulbenkian como turista ao aparelho de reprodução de textos na Gulbenkian, fotocopiar, voltar a pôr nas respectivas pastinhas, outra vez no carro da Gulbenkian como turista para casa da sua dona Henriqueta Madalena e pôr os textos nos respectivos sítios. Isto é uma saga completa, não é? De maneira que, aproveitando essa minha experiência extraordinária que durou final de 1975 a 1977, mais ou menos, talvez princípios de 78, eu aproveitava ter aqui uma plateia de gente interessada nestas questões da edição para contar esta história que ainda não escrevi em lado nenhum, mas como estava a dizer há pouco, hei de escrever, porque acho que uma história da filologia e dos estudos filológicos entre nós também deve registar estas experiências, não é? E, portanto, desculpem se demorei algum tempo, mas acho que é uma história de proveito e exemplo mais novo. Muito obrigada.
lançado o repto para a escrita dessa história, não é? Exatamente. Ficamos à espera das memórias. A professora Teresa Araújo também queria, creio eu. Queria só... há pouco, eu queria só acrescentar uma pequena coisa ao que ouvimos o professor Pedro Ferreira dizer. Agora, quero também acrescentar outra ao que ouvimos a professora Paula dizer. E começo pela última. É que seguramente vai levar muito pouco tempo à narrativa das nossas histórias digitais parecerem mais antigas do que a história que acabou de contar. Esse é o primeiro ponto. Não é? Esse é o primeiro ponto. Depois, queria só acrescentar, para corroborar tudo quanto o professor Pedro nos disse, é que as humanidades digitais, e é a experiência que eu estou a ter com o projeto digital em que a Sandra também está envolvida e o Pedro também está envolvido, e já agora a Ana Sirgado, que nos está aqui a acompanhar desde o início, também está envolvida, um projeto digital sobre a aplicação de versos de romances no teatro, na historiografia, enfim, em vários géneros, nos séculos 15 a 17, não é? É um projeto que estamos a desenvolver também no Instituto de Estudos de Literatura e Tradição. E a experiência que eu estou a ter, muito com a ajuda da Ana Sirgado, é que as humanidades digitais não só nos oferecem soluções, como nos oferecem novos rumos. Isto é... o facto de utilizarmos ferramentas digitais potencia a nossa investigação e descobre-nos inclusivamente, quer dizer, não só potencia aquilo que nós projetamos, como nos abre horizontes a campos de investigação e a orientações de investigação, não é? E isso é verdadeiramente fascinante, não é? Porque nesta relação com o engenheiro informático, não é? Esta relação que é uma relação preciosíssima, preciosíssima, nesta relação, de facto, ele dá-nos soluções, mas abre-nos perspectivas também, quer dizer, aquelas ferramentas permitem-nos repensar o que fazer, o que fazemos e reconfigurar o que fazemos. Exatamente. Noutras orientações, noutras perspectivas, não é? A experiência deste projeto que nós estamos a desenvolver tem-me dado essa experiência, de facto, não é? Portanto... Sem querer monopolizar, e pegando nestas suas palavras, mas sem querer monopolizar, diria mesmo. É precisamente o que acabou de dizer que, a meu ver, enfim, a velha máxima é Deus o que é de Deus, a César o que é de César. Nesse sentido, o papel não está, ou seja, o mundo, o suporte de papel e o digital não estão em conflito. Ou seja, há um espaço em que ainda a edição em suporte de papel faz todo o sentido. Há um outro em que a edição já não faz sentido. É por isso que tu iniciaste, não é? Explicando muito claramente, no fundo, a outra dimensão que é o digital. Não é meramente uma réplica, não é meramente o incunábulo que se transformou, bom, o incunábulo que ainda herda o manuscrito e por isso a inicial, não é? A iluminura inicial permanece. Não, é já uma outra galáxia. Não é? O impresso é outra galáxia com relação ao manuscrito. Neste caso... De facto, o digital é uma outra galáxia. Significa isso que o papel perdeu o seu espaço? Não.
Continua a haver casos em que a edição em papel continua a ser perfeitamente necessária e desejável. É evidente que temos um problema. O problema é este. Quando fazemos uma edição crítica, todos escrevemos uma edição crítica. Só um analfabeto é que diz a edição crítica. Porque, evidentemente, é uma proposta de fixação. É um estabelecimento. É uma proposta de estabelecimento de texto. Não? Bom, até porque podem aparecer novos testemunhos. Ou mesmo eu posso me ter enganado. Na colação, eu posso me ter enganado. Bom, mas, tirando estes pequenos, grandes problemas, a edição em papel continua a ser uma edição extremamente respeitável e necessária. Até, não sei se a Maria Santana, a Helena Santana ainda está entre nós. Está ali. Nesse sentido, eu defenderei até ao último momento a edição das obras completas de Almeida da Imprensa Nacional, o suporte papel. Porque faz todo o sentido. Não? Agora, aqui estamos a falar de uma outra dimensão. E essa outra dimensão deve ser explorada. Precisamente uma nova dimensão que resolve velhos problemas, mas como a Teresa muito bem disse, suscita novos, direi, problemas ou novas perspectivas e possibilidades que nunca imaginamos e com o curso do trabalho, vamos encontrando novas necessidades. Portanto, isto é para dizer que de facto, o que o homem faz é necessário, o que o homem pensa é necessário. Não há inutilidade no nosso pensamento e a história encarregar-se-á, não é, de ir colocando as coisas nos seus lugares. Quando algo deixar de ser funcional, acabará por si. Mas neste momento, o papel ainda tem um lugar, como evidentemente o digital tem que passar a ter um lugar. Infelizmente, eu creio que concordas comigo, Paula, a academia ainda não interiorizou. A academia ainda continua, nós, os das humanidades, enfim, e continuaremos a fazer este trabalho até ao fim dos nossos dias, mas acho que ainda não interiorizou, a academia não interiorizou a necessidade de se renovar por aqui. Não é inventar certos cursos que não fazem sentido nenhum, que são disparates, deslates, modas que duram 3 anos e depois caem. Não, é precisamente continuarmos a fazer aquilo que tão bem sabemos, mas já com o recurso a outras tecnologias. Eu acho que este é o futuro das humanidades, num certo sentido, é um dos futuros das humanidades. Mas enfim, não sei se há mais. Eu, se me permitirem, eu gostava só de acrescentar um pequeno tópico àquilo que a professora Teresa Araújo acabou de dizer, porque uma das sensações mais gratificantes que eu tenho tido ao longo dos anos é o estudo e é o proveito que se retira de conhecer o trabalho desenvolvido por outras pessoas, mesmo que seja em áreas aparentemente não tangenciais às nossas. Mas o trabalho com o digital só é realmente um trabalho sério se for um trabalho cosmopolita, entre aspas, metaforicamente falando. Porque só a abertura a outros projetos, a outros trabalhos, ao que se faz noutros sítios, é que nos permite retirar ideias para crescermos no nosso próprio projeto, não é? E quando eu digo retirar ideias, digo também retirar problemas, não é? Porque cada solução que se encontra traz com ela, arrasta uma série de problemas. E por isso creio que o título que o professor Manuel Portela puxou para o projeto dele é justamente nesse sentido. É que tudo vem arrastado, não é? Não é necessariamente mau, é necessariamente moroso, mas é necessariamente um processo de aprendizagem com as dores da aprendizagem. E nós começamos agora este percurso com o digital. Há tanto para fazer, há tanto para aprender com o que os outros colegas fazem, e é essa cooperação que é absolutamente fantástica e que eu gostava de sublinhar. É uma cooperação muitas vezes desinteressada. Outras não, mas muitas vezes interessada. E, portanto, é este trabalho em equipa, de aprendizagem de uns com os outros, de desenvolvimento de valências de uns para os outros,
que me incita a continuar a desenvolver trabalho, pese embora todas estas dores de crescimento que vão aparecendo. A boa notícia é que isto é transversal a todos. Ainda no outro dia falava com o coordenador do grupo de investigação Prolope da Universidade Autónoma de Barcelona, que tem um projeto de muitos anos e absolutamente louvável. E ele dizia-me, tu queres que eu vá falar um congresso, mas eu hoje não estou nesse dia porque são mais os dias em que só me apetece chorar e abandonar isto, até que um dia aparece uma epifania que me resolve os problemas e eu vou tomar um copo porque resolvi a minha vida. E portanto esta sensação de frustração que dura muitos dias, até que um dia se resolve um problema que achávamos que não conseguíamos resolver, supera tudo. E portanto as dores são muitas, mas creio que o processo vale a pena, e vale a pena sobretudo olhar para o lado para aquilo que os outros fazem. E é isso que me parece sumamente gratificante. Aprendizagem, não é? E com isto termino. Não quero estender mais, já falei demais hoje. Não sei se há mais alguma questão. Ana Mourão, acho que está sem micro. Agora. Só queria apresentar os meus parabéns à Sandra e à equipe e dizer que fico muito satisfeita porque verifico com estes resultados que hoje apresentaram, e que eu sei que já são um trabalho de há muito tempo, que estas coisas melhor, eu também o sei, não são de um dia para o outro, e fico satisfeita de que esta aliança entre as humanidades e o digital esteja por um bom caminho, porque aqui há 10, 12 anos, 13 anos, 14 anos atrás, as coisas eram muito, muito diferentes. Já não vou à pré-história da professora Paula Mourão, como disse, mas de facto, aqui é este tempo atrás, em que nós no Centro de Tradições Populares Manuel Viegas Guerreiro, na Faculdade de Letras, quando estávamos a desenvolver o projeto ADLOT, portanto o Arquivo Digital da Literatura Oral Tradicional, o nosso diálogo com os informáticos era de ir às lágrimas, porque eles não entendiam o que nós queríamos, ou seja, nós queríamos determinados campos que pudesse já haver um... seria quase um embrião disto que está agora a acontecer, e nem eles compreendiam, nem nós sabíamos explicar às vezes o que é que queríamos. E daí as coisas começarem a ficar mais complicadas e a terem que ser simplificadas. E outro problema é, de facto, que já foi referido aqui, não sei por quem, por professora Teresa Aruz, penso eu, ou por alguém, não sei, que estas plataformas começam a ficar obsoletas e têm que ser acompanhadas no tempo. Eu espero sinceramente que tudo isto, todo o dia de hoje foi para mim uma esperança que as coisas continuem a desenvolver-se nesse sentido deste casamento das humanidades com o digital, e mais uma vez meus parabéns a todos e que tudo corra pelo melhor. Muito obrigada. Bom, creio que podemos então encerrar esta sessão. Resta-me agradecer a todos os que quiseram aqui estar connosco, aos velhos e bons amigos, aos queridos colegas e a quem eu não conhecia e passei a conhecer, a estarem aqui connosco para ouvir falar deste projeto, e, enfim, dizer também ao mesmo tempo, agradecer aos que estão a colaborar, ou dirigir na plataforma romanceiro.pt, mais esta valência, mais este núcleo que enriquece a plataforma romanceiro.pt. Um velho sonho, realizado há muitos anos, mas que de facto foi, devo dizê-lo, concretizado mais recentemente, graças a novos espíritos, a novas mentalidades, e de facto Sandra Boto foi, enfim, uma peça fundamental, para não dizer o elemento fundacional desta nova etapa deste velho trabalho arqueológico e que agora entrou, enfim, na história. Repito mais uma vez, enfim, e agora dirigi-me diretamente à Sandra, ao Bruno e ao Juanma, dirigindo-me a eles diretamente a minha mais profunda gratidão por permitir que
alguns dos meus sonhos, outros nem os imaginava, foram vocês que criaram, mas alguns dos meus sonhos estivessem transformados em realidade. Bom, e finalmente dizer que POC soluciona alguns pequenos problemas que estão neste momento ainda a ser trabalhados, mas espera-se que muito em breve faremos um outro tipo, provavelmente, de apresentação, mais destinado a um grande público, mostrando claramente as potencialidades desta, enfim, que com o romanceiro, se poderá, com o Garrett Online, se poderá passar, ganhar, trabalhar. Muito obrigado, muitíssimo boa tarde e até breve. E claro, cuidem-se muito. Isso é o fundamental neste momento. Um enorme abraço. Abraço, obrigada. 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 Muito obrigado. Até breve. Até breve, obrigada. Com licença, obrigada.